O primeiro é o São Rodoviário do Tuca. Sim. Luzia Rodoviária. Lembramos, ressaltamos sempre no, em cada. O Valse, a Luz, o Vasco, e da conversa dessas pessoas influentes que trabalham nessa área aqui no
para Tocantins, o mais valor começou com 300 e poucos quilômetros, quando o estado foi liberado, hoje tem cerca de 8 mil quilômetros de rodovias pavimentadas. Isso aí tem que ser verificado, tem que ser preservado, tem que ser fiscalizado de uma forma bastante efetiva. Aqui nós podemos ver que tem Tocantins, está em fronteira aqui com a Bahia, com Piauí, Maranhão, Pará, Mato Grosso, Goiás, São Norte. Não tem outros uma resina, e essa resina tem uma resistência muito superior ao asfalto, ao pavimento. Na hora, se a espessura do asfalto não for suficiente, não tiver uma base bastante forte embaixo para segurar o peso que o veículo exerce em cima dessa resina, há um rompimento. Quando há um rompimento, o sensor atinge a parte mais de baixo do pavimento, e onde aparece ali, na ruptura, aparece a deterioração total do asfalto, né, do pavimento. Podem ver. Isso aí eu coloquei para ilustrar também o efeito do excesso de peso em cima de uma rodovia, né? Vocês podem ver que é bastante marcante, é bastante visualmente para ver o que pode acontecer. Aí vocês podem até perguntar, é só o peso que faz isso? O peso é um fator contribuinte muito forte, né? Existem outros fatores que podem contribuir para o excesso de peso. Dois deles são a temperatura elevada ou a variação muito forte de temperatura. Nós temos casos aqui no Brasil de locais, de estados, de pavimentos nesse nosso Brasil todo, em que há, no mesmo dia, uma variação de 20, 30 graus. Né? E essa variação de temperatura, chuva e o excesso de peso em cima do rodovia, vocês estão vendo. Isso aí é um prejuízo enorme para quem constrói o pavimento do estado, do país, de uma forma geral, né? Porque todo mundo sabe aqui que o metro ou quilômetro de rodovia é muito caro, um negócio muito, muito dispendioso. E você tem que refazer isso daí, provoca muitas vezes um orçamento. Então, a finalidade principal da balança de estatística é prevenir uma balança ecológica. Ela previne, de certa forma, ou indica, dá sinais de que o peso dos veículos naquela região está sendo ultrapassado. Como a palestra de tecnologia, e nós, a Paraná tem um histórico desde o início, praticamente, a primeira bomba eletrônica instalada em Brasília, nós colocamos. Visto de lá para cá, você pode ver o Brasil inteiro, a disseminação de equipamentos de velocidade e as
as causas e as consequências disso. A consequência que a gente pode ver é salvar vidas, sempre esse objetivo, né? Então, colocar equipamentos de controle de velocidade salva vidas. Colocar equipamentos de controle de peso também salva vidas. Né? De certa forma, a pessoa, ou o caminhoneiro, ou a empresa que vai trafegar com excesso de peso, ele pode causar acidentes muito graves. Entre os equipamentos de controle de velocidade, temos o radar fixo, ou o pardal, que a gente chama, né? A lombada eletrônica, que é aquele equipamento que tem um display que indica a velocidade. O equipamento misto, que é o de avanço de velocidade parada sobre faixa. E o equipamento composto. O equipamento composto é uma novidade que está sendo desenvolvida, não só por nós, por diversas empresas, que é um equipamento que tem junto com o controle de velocidade, algo mais que é o sistema de pesagem de veículos de forma estatística. Um exemplo aí, todo mundo conhece, acho que todo mundo que dirige, que anda pelas rodovias, pela cidade, conhece, eu coloquei aqui para efeito ilustrativo, né? Um pardal, uma lombada eletrônica, um equipamento misto, né? De avanço de sinal e parada sobre faixa, e o equipamento de pesagem estatística. O equipamento de pesagem estatística é um, como vocês veem ali, tem, são câmeras, são placas de captura de informação de dados que são transmitidos pelos sensores colocados na pista. Esses sensores são sensores piezoelétricos e pela pressão que o veículo faz sobre esse sensor, essa placa de captura transforma isso, através de um software dedicado, transforma isso numa medida de peso. Existem várias escalas de peso em que ele mostra para a gente, e a informação não é só de peso, uma série de outras informações que combinadas com o equipamento de controle de velocidade, dá ao operador a gente sobre as estruturas. A balança estatística rodoviária é um equipamento chamado de linha, peso em movimento, que utiliza sensores no pavimento da pista. O conceito de peso é muito antigo, aliás, de peso não, de balança é bastante antigo, e a gente, de certa forma, né, não sei se a gente não somos os primeiros, mas tivemos a ideia de transformar aquela balança, de certa forma, física que nós temos lá em cima de um balcão, uma padaria, dessa forma, transformar essa balança em algo útil nas estradas. Esse sensor piezoelétrico, ele processa. O sensor piezoelétrico, ele varia uma informação de acordo com o que se faz nele. Se você aplica uma pressão, ele transforma essa pressão numa escala de eletricidade, num pulso elétrico. Esse pulso elétrico, nós pegamos esse pulso de acordo com as várias passagens de veículos sobre a pista. Esse pulso elétrico é transformado numa leitura de peso. E essa leitura de peso é interpretada, e nós jogamos uma escala lá para mostrar que o veículo está ou não com excesso de peso. Se você submeter esse mesmo peso elétrico a uma descarga elétrica, ele vai dar uma informação de variação de pulso. É algo parecido com o que existe, por exemplo, no número. Só para ilustrar a utilização do peso elétrico, ele tem números aplicados. Nós apresentamos essa aplicação para ele, para o tipo de peso. A peso elétrico está presente também, por exemplo, no alto-falante. Quando você excita o alto-falante através do pulso elétrico que vem do amplificador, ele vai vibrar. Né? É um efeito inverso da utilização dele, no caso da balança.
Mas você vê as inúmeras aplicações desse dispositivo. Esse é o papel da gente, bastante avançado, só na primeira aqui, eu estou mostrando aqui o cartão, essas configurações de rodagem, tem, você já se acaba em breve, ainda pode escolher uma rodagem, até rodagem simples, né? Fazer um eixo levantado, no caso, o eixo levantado é a forma mais complexa que nós temos, só para os atores também não tem aquele eixo ou não. Ele não está presente na hora que passa em cima do piso. Aqui é um caminhão chegando, pode ver, o caminhão chegando em cima do sensor do piso. Quando ele chega em cima do sensor, tem um dispositivo ali que vai captar a imagem do caminhão, a imagem frontal do caminhão, vai captar a placa do caminhão, a hora que ele passou, o dia que ele passou, as condições meteorológicas eram boas ou não, através de uma câmera de alta definição que nós temos para visualizar tão bem o ambiente. Então, não é só a informação de peso que é apresentada. Outras coisas que o cliente às vezes precisa também, para desenvolver para que isso seja possível. Aqui, sensor e aplicação. O peso elétrico é um sensor. Eu diria assim, é um precursor do nosso pensamento em relação à criação de uma balança. Ele é o sensor assim, mais fácil de trabalhar, menos dispendioso, e, embora ele traga consequências com relação a isso. Essas consequências são o seguinte: ele precisa. Os sensores para dar uma precisão maior. A precisão dada pelo sensor na hora que o vídeo passa sobre a pista é bastante influenciada pelo tipo de sensor que está colocado aqui embaixo. Aquele sensor que nós mostramos ali agora há pouco. Tá? Tem um sensor de célula de gás, que é o WARS, que é um sensor que já está sendo utilizado para balança de precisão. Pouco tempo, hoje, aqui no Brasil nós temos uma busca por esse objetivo de ter uma balança de precisão colocada no asfalto sem precisar mais daqueles dispositivos enormes que nós temos hoje, que estamos utilizando hoje. O clima comum que está sendo utilizado aqui na Gera por uma esteira de pesagem. Tá? Essa esteira de pesagem nós temos aqui conhecimento de algumas infrações bastante graves em relação aos caminhões que não querem caminhões ser pesados e provocam aí alguns problemas sérios para a gente fazer a fiscalização, mas passou bem. Então, o uso do quartzo é bastante interessante e vai ser utilizado ainda aqui em outros países. Nós precisamos e verificamos a utilização desses quartos, que praticamente extinguiu a utilização de balanças, outras balanças nas rodovias do país. E tem um sistema disso também, que os dois podem ser utilizados para pesagens específicas, cada um tem uma característica bastante interessante para transformar isso no peso daquilo que nós somos. As configurações de dispositivos são um sensor de peso elétrico, sensibilidade muito baixa, dois sensores de peso elétrico, que é o que nós utilizamos mais frequência nessa balança estatística, dois sensores de quartzo de célula de carga, sensor de quartzo de célula de carga, sensor de quartzo de sistema físico. Essas são configurações de projeto de necessidade de cada cliente. Né? O cliente quer uma precisão maior, quer umas características de verificação de peso de diversos clientes. Então, nós voltamos que isso aí é uma questão de projeto.
Veja bem, ali é uma amostra de como é que ele é colocado no solo, o piso. Vocês podem ver que está ali, bem de lado, com a solda, a massa solda, o brilho que nós cortamos transversalmente ao assolo, a colocação do piso, suportado pelos suportes chamados parte. Ele fica muito amplo, como se ficasse flutuando entre o piso, a parte cortada e a parte superior. Ele fica em uma posição que fica mais fácil de fazer a medida do peso. O peso atlético tem uma característica não muito favorável nesse caso, porque ele está sujeito a variações de temperatura. E aí nós temos que colocar não só o peso, como temos que colocar o sensor de temperatura junto com o peso, para medir essa variação, dentro dessa variação, de acordo com a escala que nós temos vista dentro do software, nós podemos acrescentar ou tirar peso para tornar a medida mais eficiente. Aqui um exemplo bastante claro, estamos ali no padrão, e por que os dados, o que só pode fazer com os dados, como eu falei antes, a leitura do plano por OCR, a distância entre eixos, nós calculamos também através do laço que nós colocamos junto com o sensor de temperatura, o peso do eixo, o peso por conjunto de eixo, o peso total do eixo, que é a soma de todos esses pesos juntos. E a classificação pelo perfil do panorama elétrico, pelo tipo de veículo que passa na pista, se é uma moto, se é um automóvel, se é um caminhão. O caminhão do Brasil, se não me engano, ele dependendo da configuração dele, pode ter até 11 eixos. Né? Então, todos os tipos de caminhão têm que ser classificados e considerados numa tabela que o sistema permite para o cliente. E o ônibus é um tipo de caminhão de dois eixos, não é uma classificação mais simples de ser feita. Aqui são dados mais sérios, né? Quem quiser se aprofundar um pouco mais no conhecimento técnico do produto, o que ele faz? O caminhão passa na pista, exerce uma pressão, essa pressão é transformada num pulso elétrico. O pulso elétrico é mandado lá com uma placa de captura, pode ver a plaquinha. A placa de captura de peso, junto com a placa do perfil do carro, e no caso da placa detetora, do perfil magnético, ela, por faixa do usuário, por ele passa, ela vai criando uma classificação daquele carro com o peso. Aí a configuração do projeto também, a parte de equipamentos utilizados, né? A parte ótica, a parte de como outro está com outro, a sensor de temperatura, peso, o ácido ativo, o software que faz o controle de todas as informações que chegam à central de controle. E o mais importante está sendo finalizado agora, estamos finalizando. Essa parte de fiscalização, nós estamos montando uma TV que pode ser conectada para o celular. E aí o fiscal, na hora que está na pista ou em qualquer lugar que eu seja, ele pode mais poder, né, acompanhar o que está acontecendo no pavimento até o momento. Em determinadas balanças aqui no estado da Paraíba, existem 13 balanças desse tipo, que estão sendo plantadas. Mas só vão poder ser especializados em relação ao poder de reduzir isso. Eu teria algumas vantagens para a inversão superior aqui.
Eles podem ser casados por mulheres, eles vão avançar o que está necessário de parar o delírio. Elas balançam. O dia, o CDF, o mesmo já apresenta serviços em formato de filas enormes nas rodovias, apesar de todos os carros que estão passando. Então, o que ela faz na realidade? Ela faz uma pré-seleção da exata de métrica, né? As mais eficientes, apenas aquele que está parado, os outros podem continuar sem problema. Se não houver outros tipos de problema, sem algum tipo de questões não de peso, e aí a questão de fiscalização. Essa segurança reduz o risco de acidentes relacionados a paradas repetidas no tráfego. O caminhão, às vezes, na hora de passar na balança, envolve incidências de ferramenta para ele uma passagem, independente de ele ter que frear, já aconteceu um incidente com relação a isso, a balança, esse tipo de balança, ele já vai chegar lá sabendo que ele vai, o caminhão dele vai ser cansado. Em relação à economia e à utilização do sistema de pesados, pode reduzir os custos operacionais de manutenção. Por isso, vai ser necessário construir um balanço estático para reduzir os trânsitos e ela reduz os trânsitos dos produtos de futuro autoridade. O sistema de pesados de estático, no momento, vem alcançando toda a questão de pressão de Deus. No período de utilizando os cinzeiros. É aquela composição que eu coloquei com relação ao custo de produção da balança. Vocês podem melhorar consideravelmente a precisão dessa balança. Muito ela não é aferida pelo cliente, não precisa ser aferida, é uma balança de gasto, necessidade de medir o preço preciso da piada. Pública de regularidade, né? Então, a gente pode só minimizar, pode utilizar a cumprimento, aquelas características do projeto, minimizar um pouco a diferença do peso real e do peso estatístico. A questão da velocidade, classificação do veículo, peso, como ligar, carga transportada, né? Identificação do veículo. São características também bastante interessantes desse sistema de pesado. Essas informações podem ser integradas no sistema de gerenciamento de tráfego, possibilitando a implementação de um vídeo de controle. E a versatilidade dessa balança é bastante. Então, a quantidade de informação que ela traz pode ajudar bastante na quem está preservando a rodovia ou de alguém, de algum órgão do governo. Caso a Secretaria de Fazenda esteja comprovado que o cara está sendo transportado. Aqui, no estado de Alcantinhas, nós temos aí diversos tipos de acesso de outros estados. Então, se o caminhão sair de um estado, por exemplo, com 14 toneladas, do local onde partilha dele, o gerente do Tocantins está com 22 toneladas. Né? Isso tem que ser verificado com relação ao todo, se realmente tem como ele exerce. Tem que ser verificado pelas autoridades de fazer graça para ver o que o cara colocou a mais. Essa é outra informação que é bastante importante proporcionada para esse equipamento. Planejamento mais eficiente de manutenção do problema do Estado, porque nos locais, esses locais onde eventualmente no ano passado disseram que dessas balanças. O planejamento é mais eficiente na hora de ser preservado, a pessoa vai ter uma imagem, vai ter uma informação em tempo real. A balança permite o controle do tráfego, né, como nós vimos, não só através da informação do vídeo, mas também do vídeo. Mas só a gestão do transporte de carga e logística
Ele dá uma ação muito importante, não só para aquilo que eu falei que agora falou sobre o tempo, sabe? Preservando a rodovia com relação a excesso de peso, mas o transporte de carga legal. Então, para reforçar o mecanismo de liberdade estatística no movimento, não substitui os pesos com amizade de aquelas taxas de balanço de verdade. São as balanças que são feitas no movimento, e essas balanças têm a prerrogativa de poder pensar em mudar a carga, porque tem um excesso de carga que ele tem, esse excesso de carga pode ser feito um transbordo com a determinado o processo, então, para não ter a participação do que vai pensar. Reforçando mais uma vez, embora seja uma decisão bastante razoável, o que pode ter uma margem de erro maior em comparação ao sistema de pesquisa tradicional. Isso aí é certo. Essa balança, a nossa balança, a balança estatística, nós utilizamos a outra balança, a balança de precisão, para fazer uma calibração toda vez que seja necessário. Porque, mesmo uma balança convencional, ela tem um prazo definido, aquelas características dela sejam mantidas. Essa balança, por estar no ambiente totalmente favorável, como vocês podem ver, é uma rodovia que passa caminhão, ônibus, carro, corajosa, variação de normas de temperatura. Então, de acordo com a necessidade, você começa a observar que os seus e delas não estão sendo mais tão precisos. Então, o que você faz? Você faz uma nova calibragem, e essa calibragem é feita com a ajuda da balança de preços. Observações com a declaração da balança estatística. A qualidade do documento tem que ser verificada. Os sensores vão ser colocados, instalados, de acordo com a rigidez, espessura, toda a seção transversal. A rodovia, onde é colocado esse sistema, onde é colocado esse software de peso, você tem que praticamente escolher um local apropriado. Nesse local, várias coisas são levadas em considerações, como a rigidez do pavimento, a espessura dele, o local, se o local é adequado, por diversas coisas, diversos usadores, a comunicação no local tem que ser de boa qualidade. Se não tiver, nós temos que colocar a balança ali, a balança tem que ser aqui no local, nós temos que ir atrás de informação, atrás de tecnologia para tornar essa comunicação viável também através. Nós temos diversos dispositivos ali hoje, a gente começa a tornar viável a comunicação local. A energia elétrica de qualidade constante também é muito importante. Nós temos locais aí que nós usamos, nós somos estabelecidos no projeto, e a energia, essa energia tem que, às vezes, fugir de distâncias muito grandes. Então, tem jeito, temos que buscar trazer essa energia tem que chegar ao ponto de alimentação melhor do dispositivo, ou então de geração de barcos fotovoltaicos, onde é totalmente possível a energia gerada. Outro fato muito importante também, que foi constatado com a visualização nas câmeras de visualização ampla, no posicionamento ou no acompanhamento de nossos técnicos, engenheiros, locais, onde é instalado o dispositivo, é que o caso dele, principalmente aquele que tem preocupação maior, ele não passa. Ele passa na parte de rodagem, ele passa na parte contrária, ele passa no meio, ele procura passar em cima de uma das partes, dos pneus do meio, da parte de rodagem.
passa no acostamento, enfim, por uma forma, se ele sabe que ele tem uma balança, um equipamento que não está fiscalizando, ele vai procurar uma forma de burlar isso. O que nós temos que fazer, inclusive, a utilização dessa passagem no local correto. É recurso positivo, tipo taxar alguma coisa desse tipo, para que o poder realmente utilize aquela faixa, aquele ponto de desastre. Aí a resolução, embasada desse tipo de desastre, né? Desastre de classificação, ali são exemplos coletados, esses exemplos coletados aqui no estado de Minas, de pavimentação de qualidade. Você pode ver que essa espessura existe. Existe um vazamento feito na rodovia, um pavimento bastante eficiente de CBUQ, essa base pré-existente. E essa espessura desse pavimento associado à base que se foi feita nos dá indicação bastante favorável para a instalação do pavimento de balanço estatístico de pesado. Outros exemplos, pode ver. Estou mostrando isso aí porque tem algum lugar de situação que praticamente não tem essa camada de solo. Isso aí tem a questão do tipo de veículo que está passando, a expectativa de tempo, e quem colocou o pavimento ali perto, naquele local, né? Então, isso tem uma série de fatores que levam a essa tomada de decisão. Essa rodovia aí que nós podemos ver, falar, essa rodovia aí até os anos que vem, é uma rodovia de excelente qualidade, teve aquela aberta. Aí a colocação é um exemplo de colocação do sensor de luz elétrica, a primeira informação, a primeira gravura ali, você pode ver que é um poste transversal, não sei se o sensor da serviço de vento, pode ser visto aqui. Essa é só o poste, o sensor de acompanhamento. Isso aqui é a camada de proteção que nós colocamos em cima do sensor e do laço, para que a proteção em relação à incidência de chuva, principalmente, não prejudique a instalação do sensor. Aqui, ó, está bastante claro com a energia da piscina. Então, e os suportes, suspensos, e eles para que ele não fique nem muito baixo, nem muito cima. Tem uma distância bastante precisa que nós temos que deixar de equipação e do asfalto, para daqui a captação ser o mais eficiente possível. Tem mais um exemplo de projeto, né? Vamos definir esse projeto. Fazemos uma pista, por exemplo, de pista de colapso, faixa 1, faixa 2. O que é o sensor de vias na borda da faixa, distâncias dele, o laço da captura de conjunto de tipos de informação. Enfim, o sensor de temperatura, tudo que é necessário para ficar aqui o. O papel é executado de forma bastante eficiente. Ele está mostrando para trás, o papel se aproximando do ponto de mensagem do laço do dia dos sensores, com mais aproximado, para que você tenha ideia. E a importância do papel não está passando exatamente em cima da faixa de rola. Isso aí é importantíssimo, assim, nos dois locais nós estamos os. O comportamento dos veículos quando passam a
passagens do ponto de passagem, tem passagens interessantes, porque não há desvio de algum, eu gostaria que isso aqui no tempo seja preciso. Vamos lá. Energia já eficiente, internet, computação, né? Pagamento adequado. Os precaver com relação ao vandalismo, tivemos problema de vandalismo, os equipamentos instalados, não só eles, mas os equipamentos de controle das cidades também, placa de sinalização, enfim, nós temos que perseguir essa busca para que o vandalismo seja menos efetuado. Preservação do ambiente, importagem de peças. Bom, esse sonho foi desenvolvido pela Curitiba, aqui no Brasil, que passou a participar do desenvolvimento desses sonhos. E nós, apresentação da empresa, Nós colocamos a geladeira de soluções que precisa de informação, vocês podem colocar aí no final do dia, nós vamos receber a necessidade de informação de cada um de vocês e vamos responder cada uma de vocês. Muito obrigado a todos pela presença, pela paciência e saindo junto com a gente. Muito obrigado. Muito obrigado ao Teodoro Saravig, que falou sobre o sistema de proteção em movimento e alta velocidade. Agora nós vamos para a próxima palestra desta manhã. Recebemos a palestra Engenharia e Operação de Tráfego, de Atuação, Inovação e Desafios. Obrigado. Quem vai trazer essa palestra para a gente é a Mônica Soares. Mônica Soares Veloso, ela é palestrante com a palestra promovida pelo grupo Tec Talenteco. Vamos ver um pouquinho do currículo da Mônica, né? Mônica é doutora e mestre em transportes pela Universidade de Brasília, graduada em Engenharia Civil, pela mesma instituição atua no campo de engenharia de tráfego e transporte público, operação de trânsito e segurança viária, possui também grande experiência profissional em serviço público e na docência. Exerceu cargos de alta relevância no serviço público, tais como diretora-geral do Departamento Estadual de Rodagens do Distrito Federal e superintendente de trânsito desse mesmo órgão, gerente de engenharia do Departamento de Trânsito do DF, também gerente de estudos de meio ambiente da Companhia de Planejamento do DF, foi idealizadora e criadora do projeto Infanto Juvenil da Escola de Trânsito e também pioneira nos estudos de implantação do sistema de ciclovia do Distrito Federal na década de 2000. É professora universitária, coordenadora dos cursos de pós-graduação de engenharia de operação de trânsito e tráfego. Com vocês, com muito carinho, Mônica Soares. Muito bom dia. Tudo bom? Então, hoje a gente vai bater um papo sobre a atuação da engenharia de tráfego. Eu queria agradecer muito a oportunidade de estar aqui nesse primeiro workshop do Tocantins. Agradecer o convite da BDR, queria agradecer
a Geto pela belíssima percepção, cidade encantadora. Então, muito obrigada a todos vocês. Eu vou falar sobre essa engenharia de tráfego, tanto com um olhar rodoviário, quanto um olhar da mobilidade urbana. Até porque, primeiro, eu sei que muitos de vocês aqui trabalham em prefeituras e, portanto, cuidam de vias urbanas. Mas também porque nós que tratamos com rodovias, muitas vezes nos deparamos com situações em que as rodovias têm se tornado tão adensadas, o uso do solo tem ficado com uma cara tão urbana que as soluções que nós temos que dar acabam sendo muito parecidas em um ambiente e no outro. Bom, vou falar também sobre inovação e desafios, e com isso eu queria trazer algumas soluções que a Calentec, que faz parte do grupo GTO, tem colocado à nossa disposição. Tá? Bom, como fui apresentada, eu sou Mônica Soares Veloso, como somos conhecida. Eu tive assim, a grande sorte, honra da minha vida, de um dia ter trabalhado no Departamento de Estradas e Rodagem do Distrito Federal. E aí começou uma nova carreira dentro da engenharia civil. Eu já era engenheiro civil há 10 anos, quando de repente fui assaltada de susto porque eu tinha que trabalhar numa tal gerência de tráfego. E aí eu fui me lembrar o que eu tinha aprendido lá na faculdade e lembrei que eu não tinha aprendido ela nada. E tenho visto que a faculdade de engenharia continua com esse mesmo currículo, porque eu sou professora hoje universitária. E aí sempre que eu encontro algum aluno com essa mesma vontade de aprender essa engenharia de tráfego, que é mordido por esse... Isso é bom falar em mosquito, né? A gente tem que sair tudo de dentro, mas que é cometido ali dessa picadinha do trânsito, a gente fica tão apaixonado. Eu levo meus alunos hoje para estudarem uma pós-graduação. E lembro que falo com meus alunos. Eu trabalho em órgãos de trânsito, em que a gente tem que tomar decisões acerca de engenharia de tráfego, e muitos dos tomadores de decisão, apesar de serem engenheiros, não entendem patavinas dessa questão que envolve trânsito. E a gente fala muito de segurança viária, a gente fala muito de aspectos de pesagem, e junto que a gente está ouvindo palestras tão interessantes, tão bacanas. A gente tem toda a tecnologia, a gente tem toda a ferramenta à nossa disposição. E aí o tomador da decisão desconhece. E aí parece que a coisa vem por mim na base do instinto, né? Eu acho que eu vou instalar um equipamento eletrônico aqui. Eu acho que esse semáforo vai ter aí um minuto um minuto e meio, sabe? E as decisões vão sendo tomadas dessa forma. Eu me lembro que um dia eu me revoltei e falei, vou me virar. Vou ensinar esse negócio a tanta gente que eu vou formar um exército de pessoas que vão saber sobre isso. E é um pouco por isso que estou aqui hoje, para dividir isso com vocês, tá? Então é um grande bate-papo. Se vocês quiserem conversar comigo, bater um papo, até aqui, tirar uma dúvida, vamos ficar bem à vontade. Queria mesmo conversar com vocês. Bom, nossos antepassados já sofriam essa questão do trânsito. Aliás, desde que o homem é homem, que a necessidade de se deslocar faz parte do seu dia a dia. Lá na Roma antiga, já tinha um decreto dizendo que as carroças não poderiam rodar antes das 6 horas da tarde, né, quando começava a ficar de noite. E toda decisão do engenheiro de tráfego vai incomodar alguém. Essa
por acaso incomodou todos os moradores, porque eles queriam dormir e não conseguiam. Depois de achar uma foto como essa, onde cavalos faziam parte aí da movimentação das cidades, tem um tempo que o excremento do cavalo era tão grande que Nova York achou que ia ser soterrada pelos dejetos desses cavalos. Outro problema danado. Depois a gente vê uma evolução dos nossos veículos e acaba dando alguma coisa como essa. A Porta-Té é até bonita, desde que a gente não esteja abrindo no meio. Mas a gente tem soluções interessantes, né? A gente hoje tem PRT com uma capacidade de atendimento tão qualificada que funciona bem quando bem operado. Não adianta com uma infraestrutura de PRT e que a operação não funcione como o sistema prevê. Temos BRT, temos transporte de alta capacidade, nós temos isso no presente. Nós temos, até quando a gente fala de mobilidade ativa, a gente tem bicicletas públicas de aluguel à nossa disposição, nós temos outras soluções de intermobilidade, nós temos, nesse caso aí, a bicicleta sendo transportada no vagão do metrô. Nossos veículos autônomos, cada vez mais autônomos, hoje é tão corriqueiro a gente entrar no carro e colocar nosso celular que vai simular um GPS. Até um pouquinho de tempo atrás, quando a gente alugava um carro no exterior, por exemplo, a gente pagava bem mais caro para ter um GPS embarcado, não é verdade? Inclusive, vinha lá falando inglês, e aí a gente não entendia nada. E agora, não, qualquer um pega o Waze e sai dirigindo para qualquer lugar. E aí, dentro desse Waze, tem a primeira tecnologia que a gente vem ensinando, que é a questão da roteirização. A roteirização trabalha com softwares de microsimulação. E quando a gente trabalha com microsimulação, a gente está conhecendo o fluxo das cidades. E aí, às vezes, a gente esquece que a engenharia de tráfego está sempre trabalhando num binômio que, a princípio, parece muito convidante. Porque, se por um lado a gente precisa dar fluidez às vias, uma qualidade melhor de vida das pessoas, por outro lado, a gente tem que pesar e muito pela segurança, afinal de contas, a gente tem falado numa visão zero, numa segurança em que a gente busca amar qualquer tipo de morte que venha de um ciclista. E a gente está sempre aí nessa corda bamba, trabalhando com isso. A verdade é que nossa mobilidade urbana passa por uma crise jamais vista. E aí a gente entra com o conceito de cidades inteligentes. E é aí que eu vim trazer algumas soluções do grupo GTO para vocês. Como a gente pode ter equipamentos nas nossas vias que sejam muito mais do que radares ou equipamentos com essa coisa da ideia da indústria da pública? Não é isso. A questão é um dado que, de fato, não obedece uma regra que, por sinal, é lei. Ela não pode dar uma lei. Mas aqueles equipamentos econômicos, eles nos dão tanta informação, eles trazem para a gente todos os dados que são tão importantes, não só para a segurança, mas também para aquela engenharia de tráfego, em que nós vamos trabalhar com a análise do fluxo de tráfego, e eles começam a ser indispensáveis.
principalmente de equipamentos de uma geração mais nova, que além de multar e de comprar veículos, porque se fizeram isso, eles sempre compraram veículos o tempo, agora em tempo real, lá atrás, quando eu comecei, nós eram gravados em HDs, o pessoal de rua saía recolhendo os HDs. Mas desde que a gente começa a falar em 3G, 4G, 5G, alguns Gs, e essa comunicação cada vez é mais facilitada. E a gente gera dados de tráfego em tempo real. E é aquele negócio que a gente conhece como da Big Data, né? É uma coisa de grande de dados. E que às vezes a gente não sabe o que fazer com eles, simplesmente joga fora. E aí também eu trago outra novidade para vocês. É um software chamado Ocean, que consegue, além de capturar esses dados que são produzidos em tempo real, também consegue fazer uma boa análise de dados e devolver para o engenheiro de tráfego tomar decisões embasadas em números, embasadas em possibilidade de você modelar, de você micro-simular. E se você entra com isso com uma retroalimentação, você consegue falar em planejar. E aí você consegue ter, de fato, uma situação que você saia dessa crise. Então, essa crise, ela tem solução. Bom, essa crise é real. Essa crise é estimada em um custo de 62,1 bilhões de prejuízos por ano à economia no Brasil e nas fontes. Isso é pesquisa. E também é uma coisa que a gente não para, né? Nós já estamos... Para aí. Vamos começar de novo. Não, tem jeito. Eu já trabalhei em grupos de ativistas de bicicleta. E o pessoal fala assim, não, vamos fazer o seguinte, a partir de agora a gente vai para uma cidade histórica, vai todo mundo andar de bicicleta, acho ótimo. Mas não é assim que funciona, a gente está num mundo de verdade. A gente está num mundo em que até 2050 é previsto uma população mundial de quase 10 bilhões de habitantes nesse planeta. Eu precisava um pouquinho antes de vir para cá para pegar bem atualizado. Se a gente não consegue parar, pelo menos a gente tem que mitigar. E a gente tem que mitigar esses impactos. Essas adversidades que a gente pode falar. É congestionamento, são os sinistros, até por tempo eram chamados de acidentes, de vez em quando eu erro, chamo de acidente, quando aparece isso. Poluição, seja sonora, seja provocada por CO2. Essa degradação de vida nas cidades, né, que você perde a coesão social. Essa engenharia de tráfego, então, é a mais democrática de todas as ciências, eu acho, do planeta. Todo mundo aqui se locomove. Da criança ao velhinho. E aí, a gente tem que proporcionar uma movimentação segura, conveniente, de pessoas e mercadorias, cada vez mais planejando transportes que sejam muito ligados, consolidados, junto com o planejamento urbano. Não adianta cada um com ideia de seguir pelo seu caminho. E aí a gente precisa de dados, nós precisamos de estudos, nós precisamos estudar características do tráfego, fazer análise de tráfego, como eu falei para vocês, fazendo microsimulações, estudos dos usuários ali, estudos comportamentais. Eu fiz no meu doutorado, eu fiz um montão de disciplinas lá na psicologia, psicologia social. Quase que me tornei uma psicóloga, que é porque eu comecei a me entender um pouco, eu comecei a me desentender um pouco mais com a psicologia.
E na psicologia de infância, a gente começa a entender comportamento, por exemplo, do que faz um motorista obedecer ou não obedecer uma velocidade regulamentar. Quando a gente começa a entender quais são os parâmetros que o engenheiro de tráfego utilizou para determinar a velocidade regulamentar daquela via, e a gente começa a entender que a velocidade regulamentar pode ser muito diferente da velocidade de projeto, que é muito diferente da V85, a gente fica tentando entender o que fazer para que esse motorista respeite essa velocidade, sem que a gente tenha necessidade de ficar lançando mão de equipamentos e equipamentos eletrônicos somente com esse intuito de multar. Esses equipamentos também nos possibilitam fazer estudos de tempo de viagem, de atrasos, como falei, contagem de veículos, volume de tráfego, classificados inclusive. Com a tecnologia de OCR, nós somos capazes de simular matrizes OD, matrizes origem-destino, sem que a gente tenha mais a necessidade de contratar aquelas pesquisas milionárias, domiciliares, ou pelo menos que se faça uma vez, hoje se paga uma vez a cada 10 anos, mas só precisa ter um tempo maior e que a gente a mantenha atualizada através de OCRs acoplados em equipamentos eletrônicos de velocidade, tornando essa informação um custo infinitamente mais baixo do que o gestor de tráfego hoje tem que ser imputado, ser onerado. O que aconteceu hoje é que simplesmente não é feito. E aí a gente volta para aquele planejamento e acaba sendo tudo feito ali no achismo. Tudo bem, e aí se a gente pergunta qual é a cidade que a gente quer, o que ele tem dúvida? A gente quer aquela bacana com os usuários de bicicleta, junto com os usuários de veículo particular, com muito transporte público de qualidade. Mas isso não é mágico, né, gente? A própria lei de mobilidade urbana, já sabendo disso, que ninguém é bobo, não sabe? Ela já traz ali dentro, no fogo da lei, uma inversão da pirâmide, colocando o pedestre lá em primeiro lugar. Ele sim é o grande protagonista dessa história. É, a lei diz que agora a gente tem que mudar o paradigma. Ao invés de você ter um planejamento de transportes orientado a veículos, que se tem agora um planejamento voltado, orientado para pessoas. Isso pode ser letra morta ou não. E de novo, eu recorro aos equipamentos eletrônicos. Eles estão aí para transformar as cidades mais inteligentes, com melhor qualidade de vida das pessoas. Né? No final das contas, como eu falei, a gente tem esse conflito. É o conflito fluidez versus segurança. Essa tal boa gestão do tráfego, então, que é um desafio diário, cotidiano, enfrentado pelos gestores, quanto mais embasado em tecnologia ITS, melhor, mais eficiente. E aí a gente passa a ter operações mais seguras, decisões mais rápidas e, como eu falei para vocês, cada vez mais com possibilidades de acontecer. Então, falando de fluidez, estamos falando de segurança. Vamos dar fluidez, a gente já quer ter um pouquinho, a gente forçou uma foto, aquele congestionamento, né? Formação de filas. Formação de fila seja funcionado, e a fila nada mais do que uma sobredemanda, né? Você tem uma capacidade diária calculada, baseada em características outras além da própria geometria da via, mas você tem uma série de
de fatores intervenientes nesse cálculo da capacidade. E aí é que todo mundo sabe que no final das contas vai refletir um tal nível de serviço, né? E aí a gente está falando do nível de serviço que vai de A a PF. E é esse nível de serviço que a gente não quer que continue crescendo. E aí a gente começa, bom, se a gente for aqui bater esse dedo de prosa, a gente vai longe. E aí a gente começa a pensar nos polos geradores de viagens, né? Mas não é muito longe disso, não. Agora vamos falar sobre esse nicho. E a gente fica muito impressionado com os números. E a gente fala em números, mas quando a gente não consegue fazer uma comparação, a gente tem, talvez, tamanha noção do problema. Nós hoje somos responsáveis. O óbito pelo trânsito é hoje a oitava causa mortes no Brasil. Brasil, que é o terceiro maior país de sinistros de trânsito no mundo. É de aí para a Índia e para a China, dados do Banco Mundial. E que desde 2020, infelizmente, esses números têm aumentado. Esses sinistros responsáveis por 11.902 mortes de motociclistas, 7.029 ocupantes de... São números muito, muito grandes, né? 5.349 pedestres. Uma faixa vulnerável dos jovens produtivos, dos homens jovens em idade de produção. E quando a gente vai para tentar fazer alguma comparação, a gente vê o seguinte: eu mesmo me assustei quando eu fiz essa conta. Falei, caramba, será que eu fiz certo? Quando a gente tinha um acidente de avião, quando né, é noticiado, daí um nome, e é uma notícia que fica, pode ser em qualquer buraco do mundo. E a gente fica sabendo que isso vira notícia por dias, semanas, meses. E a gente fica muito impressionado que se a gente transformar o número de pessoas que morrem por ano no Brasil, isso é equivalente a cair um Boeing a cada 1,6 dias. Então, a cada... Todo dia, a cada 1,6 dias, está um Boeing. Eu levo em consideração que um Airbus tem ali 156 assentos, a gente começa a ter noção dessa gravidade. E quando o Banco Mundial estima que são 1,35 milhões de pessoas que perdem a vida por ano no mundo, cada hora cai um avião. Enquanto a gente esteve aqui sentado hoje de manhã, já caíram aí uns 3 aviões no mundo. É muito impressionante, muito, muito impressionante. Sem custo também, né? As rodovias federais têm um custo de 40 bilhões de reais por ano. Isso porque vocês sabem que a gente não tem lá tantas estatísticas legais de trânsito, a gente tem muito subregistro. Se a gente for procurar os números de acidentes de trânsito com mortos nos municípios, a gente já tem muitas dificuldades. Se a gente for procurar com feridos, a gente talvez pouco consiga. Isso no Brasil, assim, em qualquer município. E lembrando que os nossos municípios são fiscalizados, né? Então, isso é uma estatística de responsabilidade do município. Na época, o que calculou esses valores foi o IPEA, em estudos diferentes, considerando variáveis diferentes para fazer cada um desses estudos. Eu até tive a oportunidade de trabalhar nos dois, mas sei que, de vez em quando, o IPEA atualiza esses números. São números muito, sim, também extrapassados, né? Quando as rodovias federais, a gente joga fora 40 bilhões de reais por ano, na área urbana, 10 bilhões de reais por ano. Qual o problema de consideração? Uma série de variáveis, é depender da área estudada, essas variáveis mudam um pouquinho. Então,
Meus amigos, precisamos tratar da gestão da segurança. Uma gestão que pode ter ações proativas ou reativas. Aquelas proativas são aquelas ações que a gente toma lá no projeto ou em situações de auditoria viária, em bons projetos de sinalização, em projetos de micro simulação, agora mais recente no DENIT com a IREP, com a questão, não sei se vocês estão habituados a isso, mas a dar estrelas às suas rodovias, são medidas proativas. Enquanto que as medidas reativas estão muito ligadas à questão de estudos de pontos críticos de acidentes. E aí você pode estudar pontos críticos, ou segmentos críticos, ou mesmo usuários críticos, como é o caso da moto, que a gente viu que é um número crescente pela própria função dele. Todo mundo dá uma pizza a tempo e a hora na sua casa. Todo mundo pega a pizza, chega quentinha. E os motoboys, para fazer essa pizza chegar quentinha, tem que mais aquele correr mesmo. E aí, dá vida, né? Esses fatores contribuintes, que podem ser tanto ligados ao veículo quanto à via, tem no fator humano o seu mais presente fator em qualquer tipo de sinistro. Normalmente, nós temos uma combinação desses fatores contribuintes. E a gente precisa, então, fazer com que pessoas andem mais devagar. Então, no final das contas, é isso que a gente quer. Então, a gente, de fato, precisa daquele equipamento para a nossa fluidez, mas também precisamos daquele equipamento para fiscalizar. Se é verdade que essa colisão tem a ver com a energia cinética e que essa energia cinética varia com o quadrado da velocidade, então você tem a massa dos veículos envolvidos, mas essa é a velocidade elevada ao quadrado, a imposição de limite, a velocidade, é, de fato, uma tentativa de você mitigar os efeitos maléficos dessa alta velocidade. E aí a gente viu já alguns vídeos parecidos com esse aqui, desde ontem, né? Mas sempre é bom rever que o carro realmente vai se virando. Sei lá, tá velha mesmo, né? É, a 260 mil por hora, sem chance. Como a gente tem, como órgão gestor, missão buscar soluções para o cumprimento do respeito à velocidade, e aí, de novo, sabendo que 62% dos acidentes foram causados com velocidades incompatíveis, e que esse aumento de velocidade tem vários estudos, o corpo humano, como o pedestre, ele tem a capacidade de aguentar até 30 km por hora, e ainda tem alguma possibilidade de sobrevivência. Depois disso, você não tem. Então, a questão da regulamentação da velocidade nas vias, e aí você tem cada vez mais uma tendência a projetar vias em 30 km por hora, é porque, na verdade, a escolha da velocidade pelo condutor, lembra que eu fui estudar na psicologia, não é uma escolha segura por vários motivos. Uma delas é porque o motorista tem dificuldade em avaliar o seu comportamento em relação ao ambiente como um todo. A gente olha para o próprio umbigo. Quando a gente olha para o próprio umbigo, a gente acha que pode ter lá no celular. E quando a gente acha que pode, engraçado que a gente fala assim, os outros somos nós, nós fazemos o
mesmo jeitinho, né? A gente acha, normalmente achamos que somos muito hábeis em dirigir. Isso mostra que quanto mais tempo de aplicação, mais essa crença se torna verdadeira. A gente se acha muito bom volante. E aí há uma diferença, sim, entre homens e mulheres, que homens costumam achar que são, de fato, muito melhores, inclusive falando mal das mulheres. Mas eu recebi um elogio muito legal, tá? Eu vou ter uma aula, pessoal, carona, que está aí fazendo um... Aí a pessoa estava no quarto e falou, nossa, você dirige igual um homem. Eu acho que você acha que eu fico bem, né, legal? Eu falei, nossa, você dirige igual um homem. Hoje, eu queria... Aí sabe o que a gente viu? Que à medida que a pessoa vai ficando mais velha, ela vai ficando mais consciente. Hoje, eu dirijo igual uma velhinha. É duro, mas é verdade. Eu não consigo mais fazer as coisas que eu estou fazendo, não. A gente percebe a velocidade errada. Tem aquela coisa da recompensa. Tipo assim, eu vou perder o meu avião. Então, eu vou numa velocidade maior. Qual é a perda? E a gente está sempre pesando. Assim como nas modelagens de tráfego, a gente está sempre pesando duas variáveis. Tempo e custo. A gente está sempre ali, a gente vai ser inconsciente. Mas por isso que o Waze pergunta para a gente: você quer um caminho mais curto? Qual é o que manda para trás? Ou mais rápido? E aí a gente faz uma escolha. Às vezes a gente se perde, porque faz a escolha errada e não é que a gente soma as entregas, né? Esse aqui é um estudo que eu fiz lá no doutorado, sabe? A gente modelou o comportamento planejado de um psicólogo agregado. O psicólogo tinha estudado os comportamentos lá de lembrança. Ele pensava assim, se eu vou no supermercado, qual é a marca de supermercado de volta ao ponto? O que é as pessoas escolher? E a gente conseguiu pegar essa modelagem do psicólogo e falar, se eu tomo numa pizza de escolher, vão andar 30, 50, 60 ou 80. E a gente fez todo um tratamento de dados, conseguimos chegar em equações, conseguimos matematicalizar comportamento humano. Aqui é a questão da gestão pró-breve pós, né? Reativa, quando você consegue mapear sinistros, e aí você tem critérios de escolha, porque às vezes você tem tanto sinistro. E aí você tem que fazer uma escolha, eu vou começar a tratar por UBS, por unidade de severidade, por mortes, ou por área com maior número de sinistros, ou por usuário. O cobertor é curto, eu tenho que fazer uma escolha. Mas eu posso trabalhar também de forma preventiva. E aí eu tenho os softwares que conseguem me fazer meio como se fosse uma bola de cristal, dizer aonde determinado lugar, que ainda não é tão sério, pode vir a ser. De novo, preciso daqueles meus dados, daquelas minhas coletas, senão não consigo adivinhar. Aí, de novo, a gente falando da questão da fluidez, da fila, que é uma demanda reprimida, desse crescimento, que a gente pode encontrar isso, inclusive, em taça de pedaços. E aí a gente pode trabalhar com teoria das filas, do Poisson. E a verdade é que a gente consegue transformar toda essa engenharia de tráfego em número, em física, em matemática, não precisa ser acho. Porque a gente está falando de uma área exata. É engenharia. É engenharia de tráfego. É ciência. É ciência empírica. Então, a gente precisa sair daqui com essa consciência de que a gente pode tratar os fatos que acontecem de forma exata, ou pelo menos muito próxima da exata. Uma das nossas, uma
uma das coisas que tem nos ajudado com mais gosto de fazer é contar tráfego. A gente sabe que a gente pode contar tráfego com os equipamentos eletrônicos, aí a gente viu aqui que a gente pode ter lápis nos pavimentos, de forma inclusiva, a gente pode ter essa contagem usando radares, microondas, e aí a gente fala que é uma contagem mecanizada de forma não inclusiva, mas tem muitas vezes que a gente não consegue escapar da contagem manual mesmo. Eu coloco o contínuo como um som que está muito curioso para saber que o caminhão passaria de todo o número N. Então, o número N, ele tem que transformar os eixos que passam para o eixo padrão de 8,2 toneladas de força. E aí está muito interessado no caminhão. A gente aqui, para a questão de fluidez, cálculo de capacidade, para saber se esse nível A, B, C, D, E, F, a gente precisa contar todos os tipos de veículos que passam. Aí é cálculo de capacidade, já não é mais cálculo de peso. E a gente precisa classificar bem esses veículos. E às vezes não. Em cruzamentos, é difícil a gente fazer essa contagem de uma forma nova. A gente precisa de muitos equipamentos, que assim, de repente a gente tem muitos movimentos para serem contados. E aí a gente trabalha em conjunto com os nossos equipamentos, com as pessoas que trabalham, né? Então, eu queria mostrar para vocês o exemplo de alguns equipamentos hoje em operação da Calibec, do grupo GPO. Equipamentos de contagem, dos radares, das lombadas, a gente tem câmeras e sistemas que também auxiliam o gestor na questão da segurança pública. Porque nós estamos muito vivendo momentos muito inseguros e os equipamentos são capazes de nos auxiliar nessa questão. Então, nós temos sistemas, câmeras, equipamentos cada vez mais preparados, usando a inteligência artificial embarcada. A gente vai entender que equipamento, a gente pode ter vários equipamentos num só. Basta a gente fazer aí um combo. Vamos fazer um combo? E a gente pode ter um combo de trânsito, um combo de segurança pública. A gente tem, por exemplo, um anti-jammer. Quando você sabe que quando o caminhão é roubado, os criminosos colocam esse jammer dentro do caminhão e ele começa a passar batido, porque ele fica invisível. E os equipamentos aqui são capazes de capturar esse tipo de situação.
Então, são estados e cidades inteligentes, e hoje esses equipamentos todos conseguem estar reunidos embaixo de uma plataforma chamada OVGEN. Uma vastidão de segundos e segundos. Se tem que valer o céu, permanecemos abaixo, sem compreender sua matéria. Nossas cidades, assim como os oceanos, possuem correntes profundas de informação. Mas como navegar nesse mar de dados e poder explorar cada vez mais esse mundo? Conectando tecnologias, setores, unificando dados e transformando complexidade em simplicidade. Ouça, é a ferramenta necessária para uma gestão rápida e eficiente nesse mar de informações. Apresentamos hoje sua bússola nesse oceano de gestão. Ser uma cidade inteligente é um processo que envolve diversos setores e tecnologias. E hoje é capaz de integrar e monitorar dados, informações, sensores, sistemas, câmeras e bases de dados, utilizando a utilização de recursos, trazendo melhoria na qualidade da gestão. E hoje é o passo principal para guiar uma gestão que acredita no futuro eficiente. Centralizar todas as informações de uma cidade em um único lugar é um mar desconhecido e incerto. São hoje, cada dado é uma descoberta, cada ação uma oportunidade. Mas não com hoje, escuro e explorado. Como diretor, para o mercado de monitoramento de Orlando, busco no mercado sempre as melhores soluções e tecnologias inovadoras para a nossa central. Da potencializar todas as ações que já estão desempenhadas dentro da Secretaria. O sistema de informações consolidadas em um único local. Essa é a plataforma do grupo GTO. Que reúne outras soluções tecnológicas, Totalintec e Guardamém. E, segundo Jona, mais de tecnologia e preservação da vida. A gente está falando aqui de trânsito, de tráfego, que é depender de onde vamos olhar a definição funcionária, a diferença semântica é muito pequena. Mas o trânsito, a palavra trânsito, acho que tem mais aquela ideia de fiscalização mesmo, da operação, do cotidiano. A gente costuma dizer que ele é parte de um tripé que se não funcionar bem equilibrado, ele tomba. O tripé do trânsito é formado pelos três R's do inglês, que é Education, Enforcement e Engineering. A gente tentou traduzir para os três R's, um virou engenharia, o outro virou educação, terceiro, a gente não soube bem, ficou ali, esforço legal, mas é a fiscalização. E aí eu trouxe um pouquinho dessa história a pedido do Dr. Rui. Ele pediu para eu falar do nosso case, a Transitolândia. E aí eu vou pedir permissão para vocês, sei que está todo mundo cansado, mas eu vou falar assim, para a gente falar sobre a Transitolândia. E a Transitolândia, ela nasce com o pensamento do, engraçado, né? Do Confúcio. Confúcio era um professor e filósofo,
Ele viveu lá 500 e muitos anos antes de Cristo. Ele tinha uma reputação muito jovem, ele era um professor. E ele tinha sempre uma boa palavra, um bom ensinamento. E ele dizia o seguinte: o que eu vejo, esqueço. O que eu vejo, eu recordo. Mas o que eu faço, eu aprendo. E aí a gente levou esse ensinamento para a nossa escola de trânsito. E aí, se vocês me permitem contar uma história bem rapidinha. Quando eu tive aquela outra sorte de trabalhar no Departamento de História dos Rodais, no Rio, eu comecei como gerente de tráfego, como eu contei para vocês. Fui lá rever lá na minha faculdade, que eu tinha aprendido, tinha visto um pouco de plano. Voltei para a UNB, eu sou nascido no Rio de Janeiro, no Brasil, há muitos anos, voltei lá para procurar uma missão. E foi lá que eu fiz o mestrado do doutorado, porque fez tudo. Bom, mas como gerente de tráfego, eu atendia uma consultoria. E eu ia tanto para receber as reclamações, vamos procurar o quê? Coloca o portão ali, aí é ele. E ia para as escolas rurais. E parecia até de propósito. Enfim, tinha uma escola do lado da rodovia, e uma comunidade, um assentamento, às vezes uma comunidade de achamento do outro lado. É, claro, brincadeira, mas muitas vezes essas crianças eram obrigadas a fazer essa travessia logo cedo pela manhã, sozinhas, porque filhos de pais de baixa renda que saíam de casa muito cedo e deixavam essas crianças ali a própria sorte atravessando aquelas rodovias. Os acidentes eram muito comuns mesmo. E as diretoras estavam muito empolgadas, muito agoniadas, querendo uma solução. E elas mesmas já trazem algumas soluções, sabe? Elas colocam uma quebra-mola aqui. E esse paciente só tem uma quebra-mola que vão provocar outros acidentes. Não vai ser assim que vai funcionar. Isso é muito comum mesmo. Mas, talvez, eu sempre fui professora, eu sempre gostei de dar aula, eu ia com muito prazer. É um lugar que eu ia com prazer visitar essas diretoras. Muitos alunos iam para essa escola só para comer merenda. Verdade. E aí, eu ia visitar. E aí, a gente analisava, via o que dava para fazer, entrava com alguma medida mitigadora, discutia muito com a minha telefônica, às vezes nem a necessidade de chegar, conversar. Veja que não me angustiou muito. Eu estou falando aí dos anos de 2000. Estou tentando contextualizar para mostrar que a vida é legal. Deus nos dá umas oportunidades bem bacanas, né? Porque eu estava no Departamento de Estradas de Rodagem, recém-chegada, querendo mostrar serviço com o meu chefe, gostando daquele negócio que eu estava aprendendo ali, que era tudo de novidades. Por conta disso, me matriculado no mestrado, vindo coisas novas, numa época que o Código de Transição de Novo, ele tinha sido mudado em 97, portanto, há 3 anos atrás. Então, assim, era um seria de boas oportunidades. E aí, eu estava na Câmara Temática com o meu contrato. Bom, quando eu essa mistura, na sua palavra, eu comecei a estudar aqui no exterior, já tinha grupos fazendo isso que Confúcio falava, de aprender vivendo, porque eles já levavam crianças para fazer travessia com grupos de pessoas, inclusive pegando muitos aposentados para fazer essa travessia. Eu acho que ele não está bom. E a gente deu um jeito da gente fazer esse negócio aqui. E aí eu vi que também tinha um programa novo chamado Safe Routes to School, que era um programa britânico, e incentivava crianças a irem para a escola de mobilidade ativa, até o de bicicleta. E foi um programa levado para os Estados Unidos e eles faziam até gincana em escolas. Bom, eu pegando essas ideias, soube que o DR do Paraná tinha umas escolas de trânsito que eles recebiam crianças e eles faziam uma espécie de gincana, eles trabalhavam muito com... Ah, não sei que negócio, você pega a música e... Me ajuda, gente. Paródia, trabalhando muito com paródia.
Aí, cheguei com o diretor-geral. Falei, diretor, a gente tem uma área grande ali no segundo distrito coloquial. Vamos construir uma mini cidade? Vamos trazer essas crianças para cá? Não vamos só trazer como se fosse mais difícil, não. A gente deixa os professores aprendendo lições de trânsito, até pensar para eles. Porque eles devem ser motoristas, talvez, assim, usuários de trânsito, com certeza são. A gente faz algumas orientações para eles, como controles, como professores, entrega material para eles, recebe essas crianças, faz uma dinâmica, primeiro conceitual, depois a gente leva eles para esse espaço, onde eles vão ter a oportunidade de aproveitar na condição de pedestres, que é o que eles são. Então, apesar de pegar que ninguém vai receber carteira de motorista, nem nada disso. Na verdade, eles são pedestres, e assim serão, e temos carrinhos que serão dirigidos pelos motoristas. E assim nós fizemos. Então, apesar de nós entendermos que existe sim uma escola convencional e que ela deve ser preservada e respeitada, porque ela tem seu objetivo, seu lugar, aqui a gente estava falando de outra coisa, aí a gente estava falando de aprendizagem vivencial. E o ciclo de Kolbe, que fala em 5 etapas dessa vivência, que começa com a própria vivência, o relato, o processamento, a generalização e aplicação. Então, de novo, a Transitolândia não tem nada de astro. Astro que vou trazer a criança para cá. Não é isso. A criança acha que está brincando. A gente está fazendo um trabalho extremamente sério, com métrica, sabendo onde a gente vai chegar, sabendo que tipo de acidente a gente vai reduzir, aonde a gente vai reduzir. Para todo mundo ali parece ser uma grande brincadeira, um grande circo, que foi assim que ele foi imaginado. Então, assim, eu trago aqui o primeiro traçado, lá no ano 2000, já não é mais assim, esse livro já não existe mais, hoje é uma cobertura, mas assim, é era um lugar muito lúdico, com uma pista onde nós tínhamos as situações urbanas replicadas, porque vocês veem uma rótula, e uma rótula aqui lembra bem a cidade de vocês, né? Ou cidade de Santa. E a gente tem lugares que simulam rodovia, onde crianças têm que andar pelo acostamento. Então a gente diz, para essas crianças andarem pelo acostamento, a gente tem uma passarela, a gente fazia dinâmicas mostrando que é muito mais seguro andar pela passarela, porque a gente tinha carros rodando ali, e a gente mede o tempo de fazer essa travessia. Nenhum equipamento aqui foi colocado para enfeite. Nenhum equipamento foi colocado na rua. Você tem um ponto de ônibus onde você ensina como fazer essa travessia. E uma das grandes parceiras desse projeto foi, sem dúvida, a Cláudia, que está aqui na frente, do grupo do Calentec. A Cláudia foi a primeira que doou para a Transitolândia equipamento de sonho, que está ali, vai aparecer. E tem toda uma sinalização, então toda uma comunicação com essa criança a respeito da conversa que ela tem no trânsito, porque afinal de contas a gente se comunica com sinalização. Aí ela construída, foi um sonho de 2 anos, passou daquele papel. Para essa, assim, gente, não é brincadeira, não. É lindo, vale a pena conhecer. Até a Google já foi lá, já foi para o meu prêmio, da UNED. É lindo, não é brincadeira, não. E as crianças não esquecem jamais da língua dela. A gente segue aquele círculo de Kolbe com a recepção deles, onde aquele só está simulando uma brincadeira com uma aeróbica, de ônibus. Então, a gente fala assim, saindo de casa.
caminha até o outro ônibus, a gente caminha. Agora passa na cadeia, não vai rolar. Puxa a toquinha. Então, assim, a gente está ensinando através de uma vida que é uma vida de dinâmica. Mas como é bem legal, a gente chama de criança, a gente mistura todo mundo normal. Vai ficar assim: um são carro, outros são motoristas. Quem for carro e for motorista, com ele é um outro. Aí eles se escolhem lá e saem todo mundo. Aí a gente chama o policial e ele fica: vou botar a ordem nesse negócio. E aí ele ordena esse trânsito. E aí mostra que o ordenamento não é para você ter medo do que é que história com o ódio, mas isso não é porque ele vai te pegar. Não é isso. Porque se era aquela amiga, ele fez aquilo ali, ele melhorou. E eles estão aprendendo essas noções de uma forma muito interessante. Bom, depois a gente tem uma parte formal, onde a gente trabalha com cartilhas, a gente leva eles para a fábrica de placas. Lembro, inclusive, uma vez que uma criança falou assim: poxa, tia, na época eu sou uma tia, da sua mãe do vovó. Poxa, tia, dá trabalho fazer esse negócio, né? Aí eu vou falar para nunca mais ninguém lixar essas placas. Então, você que ouviu um negócio desse é muito legal. Depois as crianças virem a parte do telap e elas chamam para começar a telapar. Elas podem telapar com uma redação, elas podem telapar com desenho. E se a gente tem uma psicóloga no meio, ela sabe que tem que ter com precisão o relato dessas crianças. E depois elas vão para a aplicação, para que já faça o processo. E aí elas vão caminhar, porque elas são pedestres. Elas vão atravessar ruas, elas vão utilizar redutores de velocidade, como auxílio na travessia. E eu acho que eu trouxe a foto da passarela. E aqui foi o primeiro equipamento eletrônico. Equipamento doado pela foto. Então é isso aí, gente. Essa é a transformação. Eu levei 23 anos. Mas, até por conta do Enacor que vai acontecer agora em Aracaju, com todos os convidados, um evento assim, super longa demais, que eles querem replicar com as escolas já. E aí eles me pediram para eu pedir um certificado de criação. E o Rui me convence, você sabe quem foi? Eu achei, entende? Eu vim para conversar. E aí eu fui atrás do pé e consegui guardar esse certificado que hoje, assim, eu guardo com muito carinho no meu coração. E é isso aí, gente. Dúvidas? A gente conversa com a nossa amiga. Um beijo, passeio. Muito obrigada a vocês todos. Obrigada, doutora. Mônica Soares de Luzes. Um destaque, né, Rama? A doutora Mônica foi a primeira mulher a ser a presença do Departamento de Estado de Combate e Segurança. Só pode olhar pela mesa, ela merece. Na palestra, pelo trabalho que tem desenvolvido, ela falou sobre a engenharia de operação de tráfego, atuação e inovação e os desafios. Vamos agora para a nossa terceira palestra desta manhã, tem por tema a evolução do pavimento de controle no Distrito Federal, Inovar para Economizar. Vai ser ministrada pelo palestrante Fausli Naku, né? Uma palestra promovida pela ABDER. Fausli Naku é engenheiro graduado pela Universidade de Viçosa, Minas Gerais, pós-graduado em Gestão e Educação e Segurança do Trânsito pela Universidade Católica de Brasília. Na Cowling, consultora limitada, trabalhou como engenheiro civil na companhia urbanizadora da nova capital, Nova Capa. É servidor de carreira desde 1991, ocupou o cargo de chefe do Departamento de Infraestrutura e o cargo de diretor de urbanização da Secretaria de Infraestrutura e Serviços Públicos do DF. Assessor e subsecretário de atendimento às cidades
Departamento Estadual de Rodagem, do DF, chefe do Distrito e diretor de operações, diretor de obras, diretor-geral, no período de 2011 a 2014 e de 2019 a 2022. Atualmente, é presidente, referido do Departamento da APTER. Vamos receber com muito carinho o nosso palestrante, Paulo Zé Nacu. Bom dia, pessoal. Queria, primeiramente, dizer que eu sou professor, como a doutora Mônica, que a gente acabou de ver essa aula aqui, né? Só uma palestra. Nem tenho a experiência e destreza do nosso querido doutor Paulo Pontífice, que apresentou ontem também outra aula, mas convidado para fazer uma apresentação aqui e não ia correr desse, do lado desse barco, né? Essa apresentação a gente montou há uns meses atrás, para apresentar lá na Bolívia, lá em Goiânia, e fala sobre a evolução do projeto concreto no Distrito Federal, inovando para economizar. Né? E achei muito boa essa coincidência do Rui. A gente tem invertido a palestra da doutora Mônica, antes da minha, que na programação estava depois, né? E porque a Mônica deixou muito claro a dificuldade que tem os órgãos de trânsito, os órgãos de engenharia, e aqui nós estamos numa casa de engenharia, né, que mexe com tudo isso, diversifica tudo isso, tem que cumprimentar os técnicos aqui da AGEP, que são todos presentes, os estudantes, muito importante essa mistura, como falei na nossa abertura, a gente poder estar aqui reciclando experiências com quem está chegando agora, com quem está aprendendo, isso é muito legal, queria cumprimentar os nossos amigos de Brasília que vieram prestigiar, que fazem parte disso que eu vou falar aqui agora, porque são engenheiros e engenheiras que cuidam das vias urbanas lá, que são cuidadas pela Nova Capa na Brasília, né? E o DR cuida das rodovias. Então, agradecer a vida de vocês, Vinícius, Juliana e Valquíria, todos os amigos nossos. Então, o que acontece, pessoal? A gente sempre vivendo esse dilema de fluidez de trânsito com segurança viária. Você tem uma linha aí que tem uma diferença muito tênue, muito pequena, de você dar segurança viária e tirar a fluidez do trânsito, ou você manter uma fluidez no trânsito e não ter a segurança viária. Você tem que saber harmonizar isso para que as coisas funcione da melhor maneira. E Brasília, Distrito Federal, é uma cidade hoje, mas o nosso Distrito Federal tem uma malha viária de quase 2 mil quilômetros, perto de vocês aqui. Eu fiquei impressionado como é que Tocantins, em praticamente 30 anos, passou de 2 quilômetros para quase 10 mil quilômetros, né? E maravilha, isso é muito, muito legal. O Distrito Federal, obviamente, é um quadradinho pequeno, então a gente tem lá dentro 2 mil quilômetros distribuídos aí nesse quadradinho que a gente chama. E que mostra uma característica especial e diferente da maioria das nossas cidades do nosso país. Brasília foi desenhada com esse sistema que a gente chama de axial, onde você tem no plano piloto todo o centro administrativo, o centro comercial, e você tem nesse entorno as moradias, a maioria. Então, as pessoas precisam vir pelas manhãs para os seus trabalhos, para os seus esforços, e no final da tarde voltar para as suas casas. Isso deve acontecer de forma rápida, porque a gente tem que ter um mínimo de tempo no trânsito, mas de forma segura, obviamente. E essa missão não é fácil. Essa missão não é fácil. Como eu disse antes, a doutora Mônica deixou isso muito claro, tudo que envolve, todos os fatores que envolvem essa mágica da gente poder estar dando fluidez no trânsito com segurança para todos os entes que envolvem o trânsito. E aí a gente fala dos pedestres e ciclistas e motociclistas, que são mais fracos no trânsito, como os veículos dos ônibus e veículos maiores. Então,
Brasil tem essa característica. E essa característica, ela força os eixos estruturantes. Então, você tem, nesse mapa do DF, você tem eixos estruturantes, todos levando para o centro da capital, se vocês percebem. Então, a gente tem vias importantíssimas, como as BR-020, que traz a região norte do centro, a BR-060, que traz o oeste, além do mais que chega de Goiânia, chega de Anápolis, chega de São Paulo, para o centro da capital, a BR-070, para o lado de Águas Lindas e Goiás também, a 040, uma região altamente povoada, ali com regiões de com cidades como Lusiânia, Valparaíso, que são cidades que somadas têm a mesma população praticamente do centro da capital, de Brasília, na verdade. Então, Brasília hoje tem uma população de 3 milhões e tantos habitantes, que somada ao todo vai para 5 milhões e pouco. Para 2 milhões de veículos nas vias. Hoje, o Brasil tem 2 milhões de veículos, estatística do Detran, agora na virada do ano. Então, a gente sabe dessa dificuldade. E muitas vezes a gente escuta, e a Mônica comentou, né? Poxa, a moda hoje é bicicleta, ela dá a pé nas calçadas, as pessoas trabalhar aí de bicicleta. Sim, muito legal isso. Isso é uma mobilidade sustentável e ele tem seu foco, vai ser sempre um foco nosso que mexe nessa área de engenharia e envolvendo a mobilidade. Só que você não tem como pegar 2 milhões de veículos e simplesmente embolar e botar no canto e sumir com eles da cidade. Então, a missão passa a ser mais importante ainda, porque você tem que conciliar esses 2 milhões de veículos, esses 6, construindo viadutos, eliminando pontos de troncamento, ampliando as estradas, lubrificando, fazendo novas pavimentações, sem esquecer da mobilidade sustentável, de estar valorizando o transporte coletivo, e aí entra os BRTs, entra a situação de metrô, entram as ciclovias. Brasília hoje tem a segunda malha cicloviária do país, só perto de São Paulo, e a gente está ali quase passando São Paulo, viu, Paulo? Com as ciclovias, a gente, como diz lá em Minas, pegou a bola de cada trecho de pavimento, Paulo, que a gente pavimenta, está associado uma ciclovia nova que é feita. Então, a gente tem feito isso sempre e, obviamente, sem esquecer de estar integrando essas ciclovias, porque a gente não está aqui simplesmente de estar ampliando prioridade de ciclovias. Sabe? Você tem que dar funcionalidade para elas, integrando essas ciclovias. Né? Então, Brasília é uma cidade com 99,9% de pavimento flexível, é uma cidade que, ao longo dos seus 64 anos, foi tratada com pavimento flexível. Isso é muito legal, uma cidade linda, uma cidade com vias largas, igual a nossa Palmas aqui, e praticamente com asfalto. E, obviamente, que esse asfalto, com o seu tempo, com a sua vida útil sendo passada, você tem as diversas formas de tratamento. Para que os especialistas possam estar procurados, estar levando a vida, estar desviando com a parte de investimentos, óbvio, nisso. E só que isso, você toma tempo. Você toma tempo. Cada intervenção dessa que você faz num pavimento, você para o trânsito, você gera engarrafamento, você gera irritação das pessoas. E Brasília é a cidade da irritação. Brasília, pessoal, não pode ter nenhum minuto que já havia motivo de vou chamar Globo, vou chamar Band, vou chamar Record, e aí a gente vira vitrine para poder, para poder receber as cidades. Então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que tratar com soluções inteligentes. Primeiro, o gerenciamento desse pavimento, a gente precisa saber o que a gente tem. Aqui o Dr. Paulo, o Dr. Valdo, que mostrou uma bela palestra, e demonstra isso. Você primeiro tem que saber o que você tem dentro do seu estado, dentro da sua malha rodoviária,
E para isso tem que ter tudo. Tudo isso foi mostrado ontem aqui, para você saber aonde atuar e atuar, é, na maioria das vezes, de forma mais consistente, que não seja simplesmente uma operação para procurar, para você poder estar querendo menos dessas coisas. Mas desde que eu assumi o departamento em 2011, eu estou falando para vocês, estou no 10º ano como presidente do departamento de Estados, e sempre fiquei cismado por que a gente no DF não fazia um trecho de pavimento rígido. E a gente vê quando eu boto ali, quando eu botei no início da palestra, inovar para economizar, obviamente o pavimento de concreto não tem nada de inovação nisso, o concreto existe, né? há quantos anos que os Estados Unidos e a Europa faz concreto, há quantos anos que faz instalar e dura, e a gente muito resistente sempre ao pavimento flexível, que é maravilhoso. E aí, de que se trata isso? Faça de projetos de engenharia. Quem faz as coisas que eu quero hoje fazer o pavimento desse tipo, eu quero hoje tomar uma decisão daquela, tudo é engenharia. Tudo é engenharia, tudo é estudado. E aí, de 2011 a 2014, a gente não conseguiu fazer nenhuma experiência maior no DF. E aí, o DF está aí, né, as interações que a gente faz diariamente no nosso asfalto, e faz muito bem feito, tanto o BR como a Nova Cá, como as administrações regionais. Então, mas a gente precisa também procurar alguma coisa de grande durabilidade e que possa estar diminuindo isso, como eu falei. E aí, de 2018, quando a gente voltou, eu chamei a ABCP, a Associação Brasileira de Cimento Pobre, numa parceria para a gente estudar e poder executar no DF quilômetros de pavimento rígido, mas que a gente pegasse desde o princípio, desde um estudo de viabilidade técnico-econômica para mostrar que seria viável, sim, porque quando a gente falava em pavimento de concreto, há 30 anos atrás, há 20 anos atrás, rapidamente ele era eliminado pela questão do preço, e aí, obviamente, um país igual o nosso, que ainda é um país médio, né? Não temos as riquezas de estar podendo optar pelo curso, né? Então, a gente tinha que sempre estar valorizando essa questão realmente da economia. Você acabaram caindo para o papel de asfalto, para dentro do tecido, que era na barra. Então, em Brasília, a gente resume alguns pontos de pavimento de concreto, como aí lá na ligação da Avenida L2 Norte e L2 Sul, como lá no buraco do Tatu, o famoso buraco também é de concreto, há mais de 50, 60 anos no começo da cidade, está lá bem ou mal, mas está lá o orçamento de concreto. A parte toda da área central de Brasília, da rodoviária, é toda também em pavimento de concreto, e está ali. Mas, enfim, era basicamente esses pontos onde você tinha pavimento de concreto. Em 2011, veio o primeiro projeto do RIP-10, então, o primeiro projeto de BRT, e aí os projetos de BRT, como eu disse, a questão dos eixos estruturantes para levar para o centro da capital, foram desenvolvidos os BRTs, o primeiro no eixo sudoeste, que é o terreirinho ali, que traz cidades importantes do Brasil, as maiores, inclusive Tabatinga, Samambaia, Ceilândia, para o centro da capital, e foi iniciado ali o BRT eixo sudoeste, que, vejam só, depois de 13, 14 anos, está sendo concluído agora, nessa gestão, começou lá atrás, há 13, 14 anos atrás, e começou com uma pista exclusiva de ônibus em concreto. Essa pista foi executada, funciona hoje, é uma pista exclusiva de ônibus, e está lá. Foi muito importante para a gente aprender, começar a aprender a fazer. Estava conversando com o Paulo Montijo, é uma escola, e a escola, onde tem esses estudantes de hoje também, a gente aprende realmente fazendo, né? Viver esse ano aqui no Rio. Então a gente começou a fazer o pavimento de concreto realmente
dessa época com o BRT Sudoeste, depois com o BRT Sul, que liga duas cidades também, Gama e Santa Maria, ao centro da capital. Também fizemos 42 quilômetros de baixa exclusiva de BRT, de concreto, e também está lá funcionando, normal. Está aí o parque social do BRT, com os celulares. Agora, já na nossa gestão de 2018 para cá, fizemos a obra do aeroporto, a saída do aeroporto, também, que é a continuidade do BRT Sul. Só conseguimos fazer agora, nesses últimos anos, que é essa obra que liga para o centro da capital, lá, que é encaixa no eixão sul. Aí, uma foto da execução do corredor eixo-oeste. Aí, já deixo do eixo-oeste pronto. A linha de prazos. Enfim, e aí começamos a estudar um projeto maior, como eu disse, já com estudo de viabilidade com a parceria da BCT, para fazer um grande projeto do início ao fim. Escolhemos aqui estrutural, que era uma via de 60 anos de idade, já com a sua vida hoje totalmente descida, e a gente trabalhou juntamente com a BCT no projeto, o estudo de viabilidade, e chegou na conclusão que daria para fazer uma grande obra. Levamos ao governador, o governador aceitou e tocou encarar esse desafio, e a gente começou a fazer essa bela obra. São 26 quilômetros, são prontos agora, equipamento de concreto. Eu vou mostrar mais para frente aqui os detalhes do projeto. Vou ter isso aqui planejamento e comprometimento, porque para executar uma obra dessa gente circular e estrutural, pessoal, teve que o pessoal se comprometer realmente, principalmente a empresa vencedora, o consórcio vencedor. Por quê? Porque tiveram que aprender sim a fazer. Mesmo empresas com experiência, empresas antigas, tiveram que fazer um treinamento em parceria com a gente, com a BCT, dos seus funcionários, dos seus trabalhadores, tiveram que aprender a buscar equipamentos, inclusive. É de fora, é Brasil, essas acabadoras, vocês vão ver mais na frente. Tem três acabadoras dessas no país, vivo acabadoras. Então, teve que ter um comprometimento realmente com essa questão para a gente poder executar da melhor forma, com a melhor qualidade possível essa obra. Como eu disse, os custos de implantação e de manutenção, a gente fez esse estudo, fez esse comparativo. Nesse caso, é o pavimento rígido ficou mais barato e um pouco mais barato, sem considerar, inclusive, o período depois de manutenção que você vai estar espaçando, porque o concreto, obviamente, tem uma manutenção melhor, né, com um tempo mais longo. Né? Então, está aí, foi apresentado o projeto de pavimento rígido, foi apresentado o projeto de pavimento rígido, o estudo de elaboração do estudo de viabilidade. E lançamos a obra. Lançamos essa obra, pessoal, três vezes. Na primeira vez não apareceu ninguém. Aliás, na primeira vez apareceu uma empresa e a gente trabalha na Brasília com um carro de som. Né? Você dá a estação, a empresa dá um carro. Nesse caso, a empresa tentou em uma empresa só e deu um carro de 1,6. 60% a mais do que o valor que era apresentado da nossa proposta. Ou seja, a gente dá o valor para essa proposta para ter um CAD de desconto. E, no caso, foi apresentado um CAD de 1,6. Claro que foi para nós um alerta, se alguma coisa estava errada, obviamente, né? Não aconteceu ninguém. E quem aparece e diz, olha, eu faço 60% do valor a mais que vocês botaram. Recolhemos. Fizemos o estudo, detectamos onde é que podia estar o furo aí, e botamos de novo na praça. Aí apareceram dois consórcios, um foi inabilitado, enfim, e o outro foi inabilitado, e a gente, um foi inabilitado e o outro deu certo, e a gente começou
essa grande obra que virou um orgulho para a gente lá. É, como eu falei, são 26 quilômetros de extensão, um volume de concreto de aproximadamente 70 mil metros cúbicos. Eu estou arredondando porque agora, quando você pega a fase final que a gente está fazendo, de complementação de calçadas, de pontos, abrigo de ônibus e caixas, ela está chegando a 70 mil metros cúbicos de volume de concreto. E uma obra se tornou uma referência. E a gente que vem acostumado, e aí a Valquíria e a Juliana e o Pessato, a levar uma porrada todo dia de imprensa, porque ah, vocês estão fazendo um asfalto que é sorrisal, é especial, amigo. Asfalto sorrisal, porque você faz asfalto num ano, no outro ano você tem que estar tampando buraco, você tem que estar fazendo isso aqui. Essa é a vida nossa, imagina que dá mais do que os nossos técnicos aqui da agenda, não é isso que a gente passa diariamente? E aí o pessoal virou, na hora que começou a execução de um pavimento de concreto com 21 centímetros de espessura, aí virou uma loucura. E o povo, que obviamente não é obrigado a entender, não tem que entender realmente de engenharia, passaram e ficaram maluco. Nossa, mas essa falta de 21 centímetros de espessura, esse é o bom, esse é o bom. Não era espaço, não era concreto, mas chamou a atenção de outro assunto da coisa. E a gente começou, eu comecei a ser chamado de rádio, televisão, e vem cá, vamos explicar para nós de onde é que veio isso e quem que é isso. Não, peraí, isso aí existe há 300 anos aqui. Nós ainda conseguimos inovar aqui uma série de questões que eu citei antes aqui e que influenciam, sim, né? Isso tudo, mas isso é coisa antiga que a gente está começando a fazer. E aí, queria lembrar, né, o governador, quando a gente inaugurou agora estrutural, em dezembro, a gente liberou o trânsito. Na verdade, a gente nem inaugurou ainda, porque ficaram faltando esses acabamentos de abrigos, de caixa, que a gente está acabando agora. Mas o governador, já no dia da entrega lá, já falou: eu quero que faça a EPMB, que é uma outra via dessas estruturantes que eu mostrei para vocês poderem acessar a parte do governante. Eu quero que faça toda em pavimento rígido também. E a gente está tendo que alterar um projeto que já existia do BRT Sudoeste, somente com a faixa exclusiva do ônibus em concreto. A gente está tendo que alterar o que ele quis, ela toda em pavimento rígido. Então, enfim, pessoal, obviamente que essa discussão é uma discussão eterna. Vai ser melhor o pavimento rígido, vai ser o melhor pavimento flexível. Ontem a gente ouviu a questão do TSD, né? Alguém falou do TSD, outro pavimento maravilhoso, desde que vem aplicado, desde que executado, por exemplo, TSD, TST, OTSS, são tipos de pavimento que vão se encaixar nas diversas situações que ocorrerem. Mas ninguém vai definir. A engenharia. Era que abriu parênteses, que me desculpa, de lá tem que abrir parênteses, mas entrei por causa da palestra da ONU, que eu falei que foi ótimo, que eu lá em Brasília, a gente há um mês atrás se deparou com a situação. Eu pedi uma liminar para o juiz da via do Eixão Rodoviário. Só lembrando, né, pessoal, Brasília foi desenhada e executada por Lúcio Costa, por Oscar Niemeyer, projetada e tudo dentro de uma engenharia, dentro de uma lógica. O eixão rodoviário, ele é feito como um eixo de ligação estruturante rápido. Por isso você tem os eixinhos leste e oeste para fazer essa integração do trânsito local. Mas o eixão rodoviário foi estipulado lá atrás como um eixo de velocidade rápido, obviamente rápido, que eu disse dentro das leis, que é o eleitor. E a gente foi, se deparou com um alto, né, a gente foi, para poder responder, porque o promotor queria que baixasse a velocidade de 80 para 60, sobre uma pena, sobre multa diária para o gestor, sobre o que o meu CPF, de 50 mil reais por dia, se não baixasse a velocidade do chão.
Olha, a gente, ainda bem que o juiz teve consenso, questionou a gente, olha, explica como é que é isso aí, para eu poder ver se eu vou ou não eliminar o que o promotor está pedindo. E a gente, obviamente, primeiro colocando-se em decisão judicial, a gente cumpre, independente de qual seja o tamanho de ignorância que seja. Mas a gente não deixou de defender a engenharia. Definição de velocidade numa via é questão de engenharia, que envolve N fatores, são coordenadores, que todos eles são professores ou alunos disso aí, sabe bem o que eu estou falando. E graças a Deus, a gente conseguiu mostrar, inclusive, aí lembrando dentro da Cláudia aqui, ele e o Theo, mostrar o número do eixão rodoviário, apesar da velocidade máxima de ser 80, a velocidade média medida pelos nossos equipamentos de eletrônica que a gente tem ao longo de todo ele, já mostra uma velocidade média de 60 e poucos quilômetros. Né? E isso é normal, a gente sabe disso, vai ter uma série de variantes que faz, você não consegue manter essa velocidade isso o tempo todo, então a velocidade média está caindo. Se a gente baixasse a velocidade máxima para 60 do chão, você iria trazer uma velocidade média menor ainda. E aí vem o quê? A história da fluidez trans. E o pessoal que precisa chegar e sair dos seus trabalhos, das suas casas, das suas escolas, como é que fica? Ah, mas assim, e a segurança viária do pedestre? O eixão rodoviário tem passagens subterrâneas, a cada X0, se eu não lembro, mas existem passagens. Aí, mas essas passagens são inseguras, são sujas, ou são mal iluminadas? Esse é outro problema. Esse é outro problema. Não dá para você misturar uma coisa com outra coisa. A alegação do promotor é que se você baixasse a velocidade para 60, dava tempo do cara sair correndo, atravessar no eixão e escapar de terror. A Mônica mostrou aqui, ontem mostrou também o Patané, a diferença da velocidade do cara bater a 60 ou 80, vai matar do mesmo jeito, vai morrer do mesmo jeito, é mínima essa diferença. Então, depois só uma parte aqui que eu lembrei, que eu precisava comentar. A execução da ordem estrutural, aí eu não falo a vidro acabadora, ela me chama essa aí que fez a obra nossa lá, pessoal, e garantiu uma qualidade muito boa. Precisamos melhorar a nossa? Precisamos melhorar a nossa. Sempre vamos precisar estar melhorando. Ela tem hoje de pouco grau. Até deixa eu voltar aqui. Olha a espessura aqui dos 20 centímetros. 20 centímetros do concreto. Uma acabadora dessa aí. Ela é uma obra que a gente tem que ter, como eu disse antes, um planejamento muito grande, porque você não faz como um remédio que você faz no asfalto e solta o tráfego logo em cima, você vai ter tempo de cura, você vai ter depois as juntas que você tem que fazer, enfim, e é uma obra que se você não planejar bem, você vai correndo, porque os desvios são mais longos, você vai ter que fazer para poder durar esse tempo. A gente optou em fazer a obra, a completar sempre à noite em Brasília, é muito ruim, todo mundo sabe, é muito cedo, todo mundo sabe disso, e isso influenciou na qualidade do concreto. Então, a gente decidiu, até a DCP ajudou nisso, e a gente completava sempre à noite, nos madrugados, só começava 9, 10 horas da noite e terminava 5 da manhã, justamente por causa do fator tempo. Outra questão importante, comentei ontem também com o Paulinho e com o Paulo, a acabadora, nos primeiros quilômetros, 2, 3 quilômetros, ela estava no trecho de subida. E aí a qualidade não ficou legal, depois dos estudos, das discussões sérias, chegou à conclusão que é porque é melhor ela trabalhar sempre no sentido contrário, descendo, e até a questão da justiça, tinha acabamento, esse concreto, e a gente foi mudando. Enfim, a gente foi aprendendo ali com a execução. Um dia nessa rádio, o cara entrou e falou para mim, pô, mas às vezes vocês fazem a gente cobaia, né? Porque todo teste faz um motorista de cobaia, mas olha, mas como é que isso é basado na engenharia, mas o nosso assunto, pessoal, é muito dinâmico, os nossos assuntos, é muito dinâmico, não dá para você estar tratando aqui
com coisas lá de trás, não. Ele está atualizando a cada dia, né? É isso, cara. Está aí já a tela pronta, acaba ficando uma obra clara, um papel claro, muito bonito. Nesse caso nosso, se você falar isso, a nossa metodologia que o projeto definiu foi o ITOP. O que é o ITOP? O pavimento rígido, mas aproveitando o pavimento existente. Ou seja, a estrutural já estava lá, já existia lá 50, 60 anos atrás. O que o projeto mandou? Você vai fazer uma recuperação localizada do pavimento existente e depois vai vir já com os 21 centímetros de concreto em cima desse agrotóxico que a gente fez lá, o projeto que a gente fez lá. O projeto que a gente coloca como com vida útil de pelo menos 20 anos, mas a gente sabe que tem concreto aí, existe 50 anos, 60 anos. Isso aí, obviamente, vai, o que vai demandar é a área é que vai influenciar. É realmente você saber cuidar desse concreto ao longo dos anos, né? E para as suas juntas, selando as suas trincas que o melhor falou lá, paredes, trocando quadros. Já tivemos que trocar um quadro novo, já nesse mesmo pedaço, porque foi detectado o problema, tinha que trocar um quadro. Então isso acontece, faz parte, né? Com essa execução dessa obra, a gente começou a ter que pensar no contrato de manutenção do pavimento de concreto, o DR, eu não sei a GER, quem mas o DR nosso lá, não tinha essa expertise, não tem, inclusive, mão de obra e condição de estar recuperando o pavimento de concreto. Como eu disse aqui, obviamente, é claro que você é lá de clínica, uma coisa mais simples, tudo bem, mas quando você fala que é atuações mais fortes, a prova de quadro e ferragem, mexer com essas coisas, precisa de alguma coisa mais especializada para que você possa fazer da maneira correta e você garantir essa vida útil do pavimento que você fez. Então, a gente botou na praça já licitou um contrato de manutenção de pavimento de concreto. Então, hoje, a gente tem contrato de manutenção de pavimentos de asfalto, produtores, na verdade, temos contrato de fornecimento de massa asfáltica e temos também agora um contrato de manutenção de pavimento. E aí a gente vai começar agora a mexer na IPG, que foi aquela primeira vez que eu falei para vocês executar a 14 anos atrás, praticamente, e que já precisa de fortes reparos, e a gente já vai começar com esse contrato de manutenção. Então, é uma consequência. A gente está também levando essa novidade. Né? Aí tem o lado onde a gente vê a nossa patologia, assim, que pode acontecer no concreto, que a gente trabalha. Né? São soluções, não sei o que eu botei isso aí, mas aí repara as pessoas também, né? Mostra as barras antes de transição, de colocação. Isso aqui, pessoal, mostra, lembrei agora aqui, a questão realmente da execução dessa obra. No dia que a gente foi, no último dia que eu estava visitando a obra lá, a gente viu que parte dessa ferragem tinha deslocado de lugar por algum motivo. Quer dizer, tem que estar muito bem feito, assim como o nosso pavimento fixo, a mesma coisa, tudo se não for muito bem feito, muito bem fiscalizado, muito bem acompanhado. Isso é missão nossa, função nossa de exigir que seja bem feito, né? A empresa ganha o dinheiro para fazer a obra e ela tem que fazer bem feito. E o nosso papel é fiscalizar, é chamar atenção e cuidar que seja realmente bem feito, né? Brasília tem duas concreteiras grandes, que passaram elas cuidar todos os especiais, foi montado dentro do canteiro de obras uma usina de concreto para poder rodar exclusivamente aquele tráfego definido em projeto, né, de você manter a homogeneidade, manter a garantia de uma qualidade que foi montado lá dentro e a facilidade, obviamente. E eu acho que no estudo de viabilidade isso pesou muito.
é o fator da gente ter as cimenteiras na Brasília, você diminui o preço, obviamente, de uma cidade que tem que trazer cimento de distância até Valdir de Pronto. Claro que isso aí é a Brasília, voltou e eu acho que ajudou muito nesse estudo de viabilidade. O que eu tinha para falar em relação ao nosso plano de complementar é isso. Vocês me desculpem se não foi a contento, mas eu precisava apresentar essa grande obra que a gente fez na Brasília. E talvez para muitos e muitos estados aqui, a gente está falando de São Paulo aqui, que eu estou com o modelo de 90 anos de cidade, não sei quantos mil quilômetros de pavimento. Isso pode ser uma coisinha ínfima, por exemplo, pequena, mas o nosso DR lá representa muito esses quase 30 quilômetros de concreto. Por que representa muito? Porque a gente agora tem um projeto para chamar de seu. Então, não é o Fausto, não é, talvez a diretoria de hoje, o Maurício, que vai poder estar colhendo os frutos do que a gente está fazendo hoje, que é o quê? É você ter um histórico da execução do pavimento de concreto, desde o princípio do estudo de realidade técnica econômica, dos estudos de laboratório que definiram os melhores materiais, de uma melhor execução, de treinamento, e como é que isso vai se comportar agora nos próximos 10 anos, nos próximos 20 anos, daqui a 50 anos. Por quê? Porque o que a gente tinha, por exemplo, em Brasília, era aqueles trechinhos, que eu mostrei para vocês, que eram pontuais e que, na verdade, eram um pouco representativos. E agora, na Câmara Federal, vai ter, já tem esse projeto para a gente poder fazer esse acompanhamento real das coisas. Eu tinha colocado aqui também uma fala aqui, que era a gente lembrar da nossa escolinha de trânsito que a Mônica começou, Mônica, com o Rui, com toda uma equipe que a gente tem lá, de pessoas maravilhosas que passaram pelo DRNF e que construíram essa transitolante, que virou modelo, pessoal, no país inteiro. A gente tem recebido DRs, por isso que fiquei muito feliz quando cheguei aqui e vi essa felicidade do trânsito aqui. Isso aqui é educação, pessoal. Educação que a gente tem que lutar sempre, e nós, como técnicos, como pessoas que podemos contribuir, ajudar com isso, não podemos jamais tirar da nossa cabeça essa questão de forçar na educação. Tem o tripé, da engenharia, da civilização, mas tem educação que marca na nossa vida. A gente vai para frente do trânsito, não poderia se deixar diferente, não poderia ser diferente. E a nossa escolha de trânsito é um orgulho. A Mônica mostrou no começo a lona, né, com o círculo, e muito louvável, era o que tinha no momento, e funcionou tão bem. Hoje já tem uma estrutura mais moderna, um galpão, um anfiteatro maravilhoso. Os carrinhos já são um pouquinho mais modernos, carros elétricos. Enfim, é um local que traz muito orgulho para a gente recebe lá escolas, uma escola pela manhã e uma escola pela tarde, com crianças na faixa de 10, 11 anos de idade. E olha, pessoal, só quem, eu fico até arrepiado falando aqui, porque é só quem vivencia isso lá, sabe e conhece, e olha o rostinho daquelas crianças vendo aquilo ali, e você sabe que aquilo ali a criança vai levar para o resto da vida. É a criança que chega depois de casa e o pai vai sair de segurança e ele vai entrar. Olha, esse é o cinto de segurança. A pessoa vai sair e bebeu e vai dirigir. Opa! E daqui mais 4, 5, 10 anos vão ser os motoristas do futuro. Eu tenho certeza que eles vão lembrar disso, porque nós lembramos que a gente atende há 30, 40, 50 anos, 50 anos atrás. E só não aprendemos isso porque na nossa época ninguém ensinou a gente nem carro, nem tinha cinto de segurança. Exemplo, né? Que a mulher tem uma mulher na marra, porque se você botar cinto de segurança hoje, você leva a baita de uma multa e aí não aprendeu na educação, aprendendo na marra. É isso, Paulinho? E aí a gente, com uma escola dessa, a gente está tentando mudar isso. É uma gota no oceano, mas nós estamos fazendo a nossa parte. E a gente vê que isso começa a multiplicar a hora que outros DRs vêm. E, pô, Paulo, posso copiar isso? Por favor, não, vou copiar igualzinho. Por favor, faça o que vocês acharam. Isso, enquanto a gente estiver copiando educação, é o que o nosso país precisa
Isso realmente traz muito orgulho para a gente. Eu não vou dialogar muito, a Mônica falou bastante sobre isso e toda a propriedade, porque foi uma das criadoras da escolinha. E era isso, pessoal. Eu vou chamar o nosso amigo Maurício aqui, nosso diretor, nosso coordenador de planejamento do DRF. O cara é um coringa, o mesmo cara que está ali na câmera, voltando para lá e para cá, que vem aqui, bate o corpo, o cabeceiro. É o nosso Maurício. O Maurício vai falar para nós, pessoal, um assunto muito bacana que tem que DRF trabalhar, que é o museu. A gente, nessa gestão, a gente está criando, e ele vai aprofundar isso, o museu do DRF. Por que isso, pessoal? Tudo isso que eu falei antes, tudo isso que a Mônica falou, todos os palestrantes aqui tocaram esses fatores, incluindo isso, que é uma história dessa. Ninguém faz nada sozinho, e nada que não seja, nada que seja duro, bacana. E o DRF tem muita sorte, né? 64 anos do DRF, passaram pessoas capacitadas, pessoas competentes. E cada um deixou a sua sementinha lá para que o DRF hoje, 64 anos, tivesse a inteligência que tem hoje, no Parque São Paulo, a comunidade mais fácil, não é mal isso. É um departamento de estrada, são seus servidores que estão lá e que vivem isso, respiram isso todos os dias, então não podemos deixar de correr. E uma forma que a gente está lembrando e alimentando isso diariamente é o Museu do DR, que o Maurício vai falar mais um pouquinho. Obrigado, pessoal. Bom, mais uma vez, bom dia a todos. Eu, antes de começar com as palavras, quero fazer aqui um registro de agradecimento, acolhimento da diretoria, na figura do Dr. Márcio. A figura do Dr. Márcio e também da nossa querida Lúcia, de toda a sua equipe. Nós estamos aqui desde domingo, né? E queria fazer esse registro de agradecimento pela hospitalidade, pelo acolhimento, pelo apoio. Parabenizar também pela organização do evento, né? Pensável aqui a gente citar esse bonito, né? Pessoal de apoio aqui, do audiovisual, que tem continuamente nos dados esse apoio. Esse evento está sendo transmitido no canal do YouTube da BBR, mas também está sendo gravado. Posteriormente, os senhores, colegas, poderão ver assim, a riqueza de conhecimento que a gente tem dos palestrantes. Bom, o chefe já fez a breve apresentação, as minhas palavras aqui fazem referência a um projeto nosso lá no BR, chamado Museu Histórico Artístico e Científico do DR, que não diferentemente dos demais museus, tem a pretensão de fazer um registro histórico daquela da entidade, no caso específico do DR. O nosso DRF tem uma particularidade que ele foi criado no mesmo ano da inauguração da nossa capital brasileira. Como todos sabem, Brasil foi dada em 21 de abril de 1960, e o DR foi criado através do decreto número 6 do mesmo ano, no dia 20 de junho, portanto, dois meses depois que a cidade foi fundada. E juntamente aqui com os colegas aqui da Nova CAC, a história do DR ela tangencia em muitos aspectos a história da própria cidade. Né? Ao longo desses 64 anos, o DRF participou na abertura, na construção, conservação e agora também fiscalização da sua malha rodoviária. Então, a pretensão nossa é exatamente fazer esse resgate, né? E a conservação desse acervo material e imaterial, a gente vai rapidamente mostrar para os senhores. Ele começou basicamente, não é uma ideia nova, as pessoas que nos antecederam, está aqui o Dr. Rui, o Dr. Rui, o servidor da casa, durante 28 anos, e sempre teve uma preocupação em
acertar, de armazenar registros fotográficos das obras do DRL. Outros colegas também mantêm aí um acervo particular. Então, assim, essa foi uma ideia do presente, mas a gente tem que fazer o registro justo, não é porque está na presença do chefe, então, passou na gestão do Dr. Paulo, e essa ideia ela teve, foi impulsionada. E a nossa pretensão inicial era no ano de 2020, quando com 64, 60 anos da cidade, a gente presentear a sociedade com um museu. Infelizmente, nós criamos todo o período pandêmico, e isso conservou um pouco a colocação em prática desse projeto, e que ele se materializou fundamentalmente em 2022, quando foi o aniversário do DR, houve a publicação com a comissão organizadora do museu, né? E é importante registrar que essa comissão é formada por gente de todas as localidades do DR. A gente costuma dizer o seguinte, o Dr. Paulo me colocou à frente dessa comissão, né? Muito de honra, mas assim, eu não entendo nada do museu. A gente entende um pouco do DR, o servidor do DR, desde 1991, portanto, são quase 33 anos, e desde um pouco da casa. Mas de museu, não, a gente tem aprendido muito. E temos contato com a colaboração com a consultoria, para você fazer um museu, assim como um projeto de assinatura de um profissional de engenharia, né? Assim como um processo judicial, de assinatura de um advogado. E assim sucessivamente, nesse quadro médico, o museu não é diferente. É necessário um museólogo. Nós não temos nos nossos quadros museólogos, arqueólogos, são profissões que a gente não conta no nosso quadro, mas para fazer valer aí o projeto é necessário essa comissão. Então, essa comissão ela tem a participação de servidores dos quatro cantos do departamento. Tem o apoio de uma consultoria com esses profissionais especializados e ainda tem mais dois servidores públicos servidos pela Secretaria de Educação com uma larga experiência em música. Esse grupo é formado por 30 pessoas e desde então a gente vem trabalhando na sua concepção. Ele está concebido basicamente em três fases. A primeira fase, que a gente costuma chamar de museu a céu aberto. E como o nome já diz, é a exposição de peças, não vou dizer que é a céu aberto, porque existe toda uma estrutura de proteção, de chuva e sol e tal, mas o fato é que ele fica ao ar livre. Né? E a ideia inicial da criação desses pontos voltados para o servidor. É uma experiência muito interessante, porque, assim como vocês aqui, chama-se residência, né? A gente tem oito residências. Lá o DR do Distrito Federal são distritos rodoviários. O Dr. Paulo mostrou aqui o mapa. Nós temos cinco distritos rodoviários, que são pontos avançados do DR, com toda a capacidade operacional de atuar naquela região. E ali a ideia é, na entrada de cada distrito desse, se fazer uma exposição, mas uma exposição muito especial e voltada para o próprio servidor. O local da exposição, a máquina ou as máquinas serem expostas, foram todos escolhidos pelo próprio servidor do distrito. E a construção também, como nós temos essa capacidade operacional, nós temos uma fábrica de placas. Nós temos um pessoal muito de pequenas obras de edificações. Eles mesmos fizeram a construção das bases, fizeram a confecção da placa. Então, assim, isso aguça um sentimento de pertencimento muito interessante. A ideia é que essas pessoas, ao irem e virem do trabalho, todo dia passem por aqueles equipamentos expostos e, de alguma forma, eles se identifiquem.
como que participaram da construção daquele ponto, como que trabalharam com aquela máquina durante algum período, de alguma forma, na realidade, aquilo ali no dia a dia vai aguçando esse sentimento. Então, aqui a gente tem alguns exemplos, né? A entrada do quarto do olhar, são esses tratores de esteira, que está lá, muito antes da ideia do Roseiro, que está no quarto de esteira, dado ali do final dos anos 80. Né? Aqui, você vê ali o compactador, o impressor, na época, o BR tinha gráficos, então eram as impressoras offsets usadas na época, na Toyota, fazia acompanhamento de obras, né? Os primeiros carros usados na fiscalização, a doutora Mônica, toda a propriedade, se for falando daqui, um carrinho, os primeiros carrinhos usados pela garotada, né? Aqui o Portarex. Então, esses equipamentos são expostos na frente de cada um dos dados. Se tem o Portarex aqui, porque tem um laboratório de solos concretos, e a solo em frente ao laboratório tem a exposição do Portarex, que foi escolhido pelos próprios servidores para o laboratório. E isso é válido para todos os demais. Então, essa primeira fase, nós estamos no final, ela já foi implantada praticamente todas as unidades do departamento, só está faltando o distrito rodoviário, e se tudo der certo, na primeira dezena de maio, a gente deve estar inaugurando o nosso museu a céu aberto na totalidade. Aqui, só um exemplo, no parque rodoviário, que é onde fica o sul do distrito, como existem várias unidades da nossa estrutura, existem várias peças expostas, né? Diferentemente de cada distrito do horário e eixo certo, lá no parque do horário existem 8 peças expostas, então, em todas elas tem uma placa de situação onde a pessoa se encontra, né? Para ela se posicionar e fazer um tour ao longo do parque do horário. Eu tenho aqui algumas fotos, onde, se puder, aquela sequência de fotos, só para evidenciar para vocês aí a participação do servidor nessa primeira fase que a gente chama de Museu a Céu Aberto. E aí a gente passa a comentar a segunda fase. Tá, isso aqui foi terceiro distrito do Rodoviário, lá na região de Samambaia, no mês passado, mas tem à disposição do trator de pneu, de esteira. É padrão, todas as exposições têm esse padrão de cobertura, têm esse padrão de base, de calçamento, de placa, certo? Isso é padrão de todos eles. Uma identidade visual. Alguns distritos fizeram a única peça, tem outros distritos que preferiram fazer mais de uma. A placa também, ela contém, obviamente, texto explicativo daquela peça, e aí a gente põe ele em 3 línguas, tem português, tem inglês e tem braille também. Além da localidade onde a pessoa se encontra dentro do Distrito Federal. É um padrão. Essas placas, assim como o calçamento, os próprios serviços. Próximo, por favor. Aí o trator de pneu. Esse trator de pneu que vem rebocando um outro compactador. Lá atrás tem o trator de pneu. Esse trator. Próximo. Aqui também é uma coisa muito interessante, porque um museu que chama Museu Histórico Artístico Científico. Histórico, é necessário dizer, todo museu tem história. Artístico, no nosso caso, além de lidar com obras de artes, né, na engenharia, eu gosto sempre de fazer referência para uma autêntica obra de arte, que é o pessoal da nossa oficina. O DR tem essa característica um pouco técnica de uma oficina, que não só cuida de mecânica, mas cuida de lanternagem, cuida de pintura, de estofamento.
Então, esses equipamentos, todos eles que os senhores viram, exposição do Museu a Céu Aberto, eles partiam de uma situação muito semelhante a essa. Estavam num pátio prestes a ser periódico, com ferro velho, etc. Equipamentos inservíveis. E aí ele entra ali no pessoal da oficina, que tem todo um tratamento de revitalização. E é uma coisa interessante que nem eu não sabia. Ele chega ao requinte de contactar o fornecedor e pelo ano de fabricação da marca, modelo, ele chega ao detalhe da paleta da cor. Na hora que eles vão pintar a máquina, eles pintam na cor original da máquina. A adesivação é original. E mais do que isso, o pessoal da matéria bota a marca para funcionar. A inauguração, o chefe é de lembrar, no Parque Fotográfico, a Toyota, eles ligaram a Toyota, mais recentemente, com 300 tanto o trator de roda como o trator de esteira, ficou funcionando durante a inauguração, as pessoas subiram lá, tiraram foto. E a moça, as pessoas já estão de volta, porque realmente se parece novo. Então, assim, eu queria fazer esse registro desse pessoal da oficina que realmente faz um trabalho artístico. Próximo. Aqui, registrar exatamente o pessoal do distrito. Aqui, distrito, o próximo distrito a ser inaugurado no Museu a Céu Aberto, ó, lá na frente, a entrada, né? A cela de entrada. Então, eles mesmos escolheram local, vão ser duas máquinas. No caso aqui do distrito, vai ser um caminhão veloz e um trator de esteira. E aqui está o pessoal já trabalhando no calçamento. E como eu já disse, aqui lidamos a disputa, certo? Na dezembro de maio, a gente estiver passando no Brasil, eles sejam convidados lá na região de Brasília, aqui no distrito do lugar. Próximo. Mais um ano, ó, a base, onde vai apoiar o equipamento. Todo o calçamento. Próximo. Mais um ano. Próximo. Aí, ó. Pessoal, né? Vamos lá. A gente tem grupo de WhatsApp, a gente se comunica. Essa é outra coisa. Próximo. Tá bom. Ok. Então, basicamente, o Museu Céu Aberto é esse, né? Que é uma coisa mais voltada ao setor arqueológico, que ele, a sociedade, nas quadras, se pode ocupar no QR Code, o seu capturar, você entra diretamente no site do DR, eu peço até que podem botar o site do DR, ele também tem um espaço reservado para o museu, onde a sociedade em geral pode consultar, né? Aqui então, e até o site, então lá, olha lá. O museu, o trator de esteira que está lá no Parque do Diário, o roupa, gente, olha só, saiu da loja. É impressionante, olha aqui uma adesivação, um pneu, uma pintura, um pagado novo, mas ele estava naquele estado de patrão do senhor Zinho. Aqui está o Rotarex. Se a gente clicar em cima, vai ver se pode. Clicar em cima disso aqui, a gente tem maiores detalhes da peça. E se o cidadão está consultando pela internet, tiver curiosidade de ir lá logo, você aqui clicando, entra no Google Maps e tem a localização usada, você pode ir no local que você está. Pode baixar mais uma vez, independente, no caminho da Transitolândia, para o patrol. Aí, fazer de novo, pode baixar. O posto de abastecimento, no passado, cada distrito rodoviário tinha um posto de abastecimento, hoje em dia não mais. Assim, nós revitalizamos um deles para mostrar. Aqui no quarto distrito, aqui essa carregadeira. Na série, como a série não tem atividade analítica de obra, a gente, de uma forma temática, também na série a gente resolveu botar. Equipamentos utilizados em projetos, né, placas de sinalização, e registrar aqui, nessa prancheta, existe uma réplica digitalizada
projeto do Autódromo de Brasília. Então, além do DR, ao longo desses 64 anos, ele teve construído estradas, muitas vezes, por decisões governamentais, a gente é instado a novos desafios. Então, na década de 70, o DR construiu, projetou e construiu um concordo projeto do engenheiro do DR, engenheiro Samuel Dias, e o projetor do DR construiu, e aqui está a réplica digitalizada do processo original do traçado desse autódromo, que teve uma corrida de Fórmula 1 em 74, e o Emerson Fittipaldi foi o vencedor dos registros fotográficos do presidente Médici, do troféu. Podia voltar aqui na projeta? Eu acho que tem um vídeo aí, não tem? Tem um vídeo, um depoimento do o terceiro diretor-geral do DR ainda vivo. A linha do tempo, foi criada em 1960, mas é um depoimento que faz parte do acervo, que a gente comentou ali, material e imaterial, a gente tem centenas, a gente chama de depoimento, o pessoal da museologia pede para a gente corrigir, eles são narrativas. Nós temos uma centena de narrativas de ex-servidores, servidores aposentados, servidores da ativa, ex-dirigentes, exatamente resgatando o nosso próprio diretor, o nosso presidente, que tem sua narrativa, contando casos históricos, né, para ficar ali para as futuras gerações. Né. Se você tem uma ideia, eu estou aqui há 3 anos no departamento, portanto, metade da idade do departamento, e já estou pensando em durar isso junto comigo, com a minha geração, vai vir essa história. Então, o que a gente quer é exatamente resgatar o que está para ficar e contar para gerações futuras. O DR em breve vai fazer concurso público, não faz concurso público desde 2012. Você já é 12 anos sem fazer concurso público. Então, a gente quer, ontem na palestra do Tomás, gostei muito, quando ele fez a alusão aí à nova geração, sobre o leito que vem da China, ele fez uma coisa muito interessante, você. Legal, e que a gente quer isso mesmo. Os novos servidores, as novas gerações cheguem e saibam por trás. Veio muita gente do Goiânia, suou bastante para tudo ali. E sucessivamente, né? E assim a gente faça essa corrente. Tem aí o vídeo. Eu gostaria só para o pessoal. É o Dr. Cláudio Stark, terceiro diretor-geral do nosso PNL. Nossa sorte é que a gente vai
Santo. Ele é um gênio. Um gênio. Aí começamos a ver se tornando argentino, tornando. E nós começamos. Todos os dirigentes sabem qual é a nossa grande característica, que precisava muito de ser uma própria mulher. É que seus nomes são projetados, é que precisamos lá, ou nossas pessoas já passam. E não tem nada mais de feito que a gente e a vista. Porque eu ficava lá de reto, sabe? Em cima lá, tudo. Estamos jogando tudo. Muito bom, muito história. Muito bom. Mas tem mais um depoimento que o servidor está lá conosco há 50 anos. Essa experiência que o chefe, na realidade, me colocou à frente, tem. Assim, assim, uma emoção incrível, porque a gente vai ao encontro dessas pessoas. O Dr. Cláudio Stalin nos recebeu na casa dele, nós ficamos uma tarde. O Dr. Cláudio Stalin já tinha um realizador, ele odeia imprensa, esse negócio de entrevista e tal. E eu fui assim, para a equipe técnica, só tem esse detalhe, nós vamos chegar lá, para a câmera e tal. Vocês vão instalando, enquanto eu vou batendo uma prosa com ele e tal. Vocês vejam o livro, o equipamento, sem avisar, quando vocês saírem do ambiente, eu estou sabendo que ele está gravando. Então, nós temos um registro narrativo do Dr. Cláudio Stalin, de quase 2 horas. Né? E quando estava no final, ele me falou assim: bom, ok, mas e aí, como é que você quer fazer? Eu falei: Dr. Cláudio, já fizemos. Né? E ele ficou danado. Ele chamou a esposa, ele falou: ah, que mal isso fez, já acabou. E a esposa dele está sabendo. Não, e aí a gente pactou com ele, e vamos fazer o seguinte, na realidade, todo esse depoimento pode virar inclusive 2 minutos. Então, eu me comprometo a trazer aqui para o senhor, que foi editado, se o senhor concordar, está feito, e o resto a gente apaga, e vem sendo 2 minutos. Combinado assim? Combinado. Então, passados alguns dias, nós voltamos lá, mostrando para ele o vídeo. Apresentei um documento assinado por gente e reconhecido por ele, que eu tinha que pagar aquilo que antes, ele se negou a assinar o documento. Então, é uma evidência de que gostou do trabalho. Tem agora um outro depoimento, subindo, que é um técnico nosso lá do terceiro distrito, que está lá conosco há 50 anos. Ele tem uma casa da gente. Ele não passou na rua, cara. Tem uma casa que tem dentro da casa da pessoa. Então, tem que dizer, você aqui, você está muito bem, tem bons chefes. Isso aqui é bom. Vamos lá, vamos passar para o PowerPoint aí, por favor. Dá um PowerPoint. Ah, eu sei também uma evidência no Instagram aqui, como é o antes e o depois. Rapidinho, aquele trator entendeu? Olha o antes, está no nosso Instagram, olha o depois. Esse é o outro caminho, né? Vamos lá no PowerPoint, por favor. Então, essa, gente, foi a primeira fase do Museu Céu Aberto, estamos prestes a concluir, e o segundo momento é o que a gente chama de módulo inicial, que aí é a solução do módulo da forma tradicional do museu. Né? A diretoria colegiada já aprovou uma edificação lá no Parque Rodoviário, uma área de 184 metros quadrados, onde vai funcionar o museu, onde lá dentro vai ter as exposições, as narrativas, as centenas de narrativas, registros fotográficos, tá certo? Essa é a fase inicial que a gente pretende brevemente começar. E, por fim, o sonho, né, que é a sede definitiva
um projeto belíssimo, desenvolvido também pelo arquiteto da BR, o arquiteto Jorge Nazaré. Podia passar para o próximo? Aí eu passo. Na realidade, eu preciso estar trazendo outros slides, mas um projeto belíssimo. Do pé direito, do equivalente a 3 pavimentos, com todos os espaços necessários para o funcionamento de um museu, e que já ficou aprovado pela diretoria colegiada, agora, nos 64 anos do PR, em junho, nós faremos o lançamento da pedra fundamental que irá ser a sede definitiva do nosso museu. Então, gente, era isso que eu tinha para apresentar. Peço desculpa porque não foi uma apresentação, foi uma carona, né, da apresentação do chefe aí, né? Mas me coloco à disposição, passar por Brasil, se quiserem ir no PR, é um bom prazer. Se quiserem saber mais detalhes, é só consultar o site do PR, tem lá no menu inicial lá no museu, e lá tem a compilação das matérias, das publicadas a respeito. Esse projeto tem alguns vídeos fotográficos, localização, etc. Bom, mas era isso. Eu quero agradecer. Por favor, fazer o encerramento aí da nossa parte. Amém. Parabéns à referência ativa, né? Maravilhosa. E o que dizem que quem não reconhece a sua história, né? Ela não tem, não aprendeu, não aproveitou, porque a história da gente é muito importante. Então, eu até quero ressaltar sua presença aqui conosco, os engenheiros aqui que fizeram parte da história desde o início, né? O João Leal. Seu Luiz Heraldo, né? Também está o seu Juvamar aí também. Para, vamos dar um aplauso para eles, porque foram engenheiros que, na verdade, vieram, né? Uma equipe técnica de Goiás, né? E realmente deram um andamento. Nas atividades aqui no Tocantins. E eu fiquei muito feliz da gente ver todo o desenvolvimento também que o presidente do BRDF, né, está promovendo em Brasília. Nós que separamos o estado de Goiás, nós sempre buscamos muitas experiências em Goiás, né, recentemente. Desde o início da criação, a gente se espelha em muitas experiências de Goiás. E agora, com o conhecimento de todas essas atividades, né, do BRDF, agora a gente também vai procurar se espelhar, né, em muitas atividades e buscar essa parceria, né, quem sabe, o principal, o BRDF, com a equipe. E recentemente nós tivemos na Bolívia. Muito obrigada por compartilhar a experiência do senhor aí conosco, né? Agradeço aí o Teodoro e da Tanavide, que foi uma das pessoas que eu falei que foi a chama dessa ideia de realizar o workshop aqui no local, aqui no Tocantins, porque já era para ser realizado em outro local, né? Então, muito obrigada, Teodoro, também, por falar. Não só pela parceria que a gente tem aí com o Prato, eu vou falar minha palestra na tarde, como também por estar realmente comprometido com a nossa história, porque a nossa história precisa disso, né? Precisa dessa experiência, como eu vi aqui, que a doutora Mônica, né, fez uma apresentação maravilhosa, e justamente vai me ajudar com a minha apresentação da parte. Se o presidente do BRDF já ficou assim, meu Deus, agora como será minha apresentação? Imagine eu como é que vou estar na nossa apresentação da parte. Também vou falar sobre a segurança do Tocantins. Então,
Muito obrigada a todos os palestrantes, né, que vieram. Muito obrigada, doutor Maurício, né, pela apresentação. Eu queria até fazer um agradecimento a toda a minha equipe, mas eu vou deixar para o período da tarde, tá bom? E de organizadores. Então, ó, pessoal, está encerrado esse período. À tarde, nós iniciaremos uma palestra de segurança participante. No caso, sou eu, a superintendente de engenharia de segurança rodoviária, que está comigo, a comandante Sueli, que esteve aqui presente agora de manhã, está presente a comandante Sueli, que é a tenente-coronel, hoje comanda o batalhão da Polícia Militar Rodoviária de Pisces, e o major Caleb, que é o primeiro. Que é o comandante do primeiro. Do primeiro batalhão. Do primeiro. Da primeira companhia, né? Do primeiro regimento. Então, à tarde, compareçam no horário, por favor. Vamos iniciar e ter um fechamento, encerramento de ouro, né? Com chave de ouro, tá bom? Agradeço aí também que o presidente Márcio, esteve aqui conosco, né? Tá com a agenda bem apertada, mas ele conseguiu estar presente aqui nas palestras agora da manhã. Né? E à tarde, então, vamos e vamos, né? Obrigado, Lúcia. Obrigado a todos os nossos palestrantes que fizeram as palestras amanhã. Lembrando que teremos intervalo agora e 2 horas todos retornaremos para as palestras seguidas da manhã. Obrigado, um abraço a todos.